Bom dia a todos e todas. Eu gostaria de convidar para compor a mesa o nosso deputado estadual e presidente da Comissão de Cultura, o deputado Eliomar Coelho, por favor. Eu gostaria de convidar o Coronel Dantas, do Batalhão Florestal. O vereador e presidente da Comissão de Cultura da cidade de São Gonçalo, Romário Regis. Representando o IFAM, Mauro Pausini. Representando a UESO, o doutor Edmilson Monteiro. E representando o Fórum Municipal de Cultura de São Gonçalo, a professora Cleise Campos. Bom, meus amigos, sob a proteção de Deus, declaro abertos os trabalhos da audiência pública da Comissão de Esporte e Lazer, conforme edital publicado em Diário Oficial no dia 11 de março de 2022. Estamos aqui reunidos para debatermos sobre o projeto de lei 5.113 de 2021, de minha autoria, que dispõe sobre a criação do Parque Estadual Fazenda Colubandê, no município de São Gonçalo, no estado do Rio de Janeiro. Quero agradecer ao deputado aqui presente, Eliomar Coelho, agradecer às autoridades presentes, representando o secretário de Estado da Polícia e comandante da Polícia Ambiental do CEPAM, tenente-coronel Roberto Cristiano Dantas, e o tenente-coronel José Ramos, da Assessoria da Polícia Militar. Presidente da Comissão de Cultura de São Gonçalo, vereador Romário Regis, pró-reitor da UESO, doutor Edmilson Monteiro, e a professora Cleise Campos. E agradeço a todos os senhores aqui presentes. Ô, meu amigo, por favor. Eu gostaria de agradecer a presença de um grande amigo, o eterno vereador da cidade de São Gonçalo, Diego Sampaio. Obrigado pela presença, meu amigo. Você faz parte dessa construção. Bom, para melhorar a compreensão de todos e todos, queremos fazer a leitura do projeto para que todos tenham acesso à proposta que foi apresentada. Eu já pedi o nosso pessoal para estar aí distribuindo o projeto de lei. Projeto de lei número 5.113 de 2021, que dispõe sobre a criação
do Parque Estadual Fazenda Colubandê, no município de São Gonçalo, no estado do Rio de Janeiro. Artigo 1º. Fica criado o Parque Estadual Fazenda Colubandê, no município de São Gonçalo, no estado do Rio de Janeiro, conforme a área delimitada em anexo. Parágrafo único. O parque que trata o caput deste artigo será composto pela Capela de Santana, pela Casa Sede e pela área de aproximadamente 125 mil metros quadrados que circunda o conjunto arquitetônico. O objetivo da criação deste parque é a preservação de um importante patrimônio com relevância histórica, arquitetônica e ambiental. A Fazenda Colubandê, bem como a criação de um equipamento cultural, esportivo e de lazer, entre outros, tais como associar os conceitos de cultura, turismo, esporte e meio ambiente, com ênfase no desenvolvimento econômico, por meio da instalação do parque, estimular as atividades artísticas e ofertas de lazer com práticas livres de esporte, ciclismo e caminhadas para acesso da população, preservar e restaurar o conjunto arquitetônico que compõe o espaço do Parque Estadual Fazenda Colubandê, protegendo assim o patrimônio histórico-cultural da região, oportunizar o acesso com qualidade à prática esportiva para a população frequentadora do parque, contribuir com a formação humana e cidadão dos beneficiados por meio da integração do esporte e do lazer com demais áreas. Artigo 3º. O Parque Estadual Fazenda Colubandê será dividido em 4 grandes setores. Esportivo, com quadras, academia ao ar livre e pista de atletismo para a prática de esportes. Ambiental, com trilha para caminhada e atividades de educação ambiental. Turismo e cultural, com a realização de eventos culturais que venham potencializar a participação da comunidade e seu entorno, tais como feiras de artesanato e agricultura familiar. Educação e patrimônio, com atividade para alunos da rede pública de ensino e ações em parceria com a universidade para a formação sobre preservação do patrimônio. Dentre os usos das atividades permitidas na área do parque estão administração do parque, atividades esportivas e de lazer, vôlei, futebol, corrida e caminhada, atletismo, ciclismo, entre outros, atividades culturais, feiras gastronômicas e de artesanato, música, capoeira, entre outros, atividades de ensino e pesquisa, estudo na área de preservação ambiental e cultura, entre outros. Artigo 5º. A gestão técnica, administrativa e operacional do parque caberá à Universidade do Estado do Rio de Janeiro, a UERJ, ao Comando da Polícia Ambiental, à Secretaria de Estado de Cultura e Economia Criativa do Estado do Rio de Janeiro, à Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude do Estado do Rio de Janeiro, à Secretaria de Meio Ambiente e Sustentabilidade, à Secretaria de Estado da Casa Civil. Parágrafo único. Ficam os órgãos responsáveis pela gestão autorizados a promover a criação de um grupo de trabalho com os órgãos competentes, o IFAM, o INEPAC, a Secretaria de Esporte e Lazer, a Secretaria de Cultura, a Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria de Estado Civil e as entidades representativas da sociedade civil para o cumprimento dos objetos elencados. Artigo 6º. Fica o Poder Executivo autorizado a realizar parcerias públicas ou privadas para o desenvolvimento de ações e manutenção no Parque Estadual Fazenda Colubandê. O Parque Estadual Fazenda Colubandê receberá recursos do Fundo Especial da Assembleia Legislativa para o desenvolvimento de ações de fomento, manutenção e resgate da história do Estado do Rio de Janeiro, objetivando trabalhar ações de pertencimento e conhecimento para a população fluminense. Artigo 8º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. A nossa presente proposição visa requalificar a Fazenda Colubandê, no município de São Gonçalo, marco histórico e arquitetônico do Estado, como Parque Estadual Fazenda, por meio de práticas culturais, esportivas
e de Educação Ambiental. A Fazenda Colubandê é um monumento histórico localizado no 2º distrito da cidade, considerado um importante exemplar da arquitetura rural brasileira, tombada em 1939 pelo IPHAN. Sua construção se deu por volta de 1620 em uma área territorial de aproximadamente 125 mil metros quadrados, no bairro de mesmo nome. As instalações da Fazenda Colubandê ficaram sem uso e abandonadas desde a saída do Batalhão da Polícia Florestal e de Meio Ambiente, em julho de 2012. Nenhum órgão, no momento, responde pela gestão do imóvel da área. É evidente a necessidade imediata de intervenção humana, tendo em vista se tratar da degradação de um patrimônio local de importância histórica, cultural, ambiental e arquitetônica. Ao longo dos anos de abandono, diversas peças foram saqueadas, como mobiliários, lustres, disjuntores, torneiras e peças centenárias, como o retábulo original de madeira entalhada e com douramento, desaparecido desde 2017. A proposta pauta-se na importância cultural e ambiental do local para a comunidade e seu entorno, tendo em vista possuir espécies árvores ameaçadas de extinção, como o pau-brasil e o sobreiro. É relevante destacar também o quanto é significativa a preservação de uma área verde em um local urbano, pelos inúmeros benefícios que podem trazer à comunidade, tais como convívio social, lazer, ambiente para o desenvolvimento de atividades educativas e práticas esportivas, melhoria do clima, qualidade do ar, água e solo e habitat para fauna silvestre. A cidade de São Gonçalo conta com, atualmente, mais de 1 milhão e 200 mil habitantes, sendo a segunda maior população do estado, segundo o IBGE, e apresenta baixas opções de equipamentos culturais e esportivos, numa sequência de ausência de atividades culturais e de lazer para a população. A promoção de atividades no local amplia a reflexão dos conceitos de turismo cultural, educação ambiental e práticas esportivas. A instalação e ampliação de equipamentos culturais fora da capital do estado, que atendam um grande rio na grande região metropolitana, justificam a efetivação de ações da Fazenda Colubandê, considerando o espaço sem uso de propriedade do Estado do Rio de Janeiro. A implementação do Parque Estadual Fazenda Colubandê ressalta potencial local para o desenvolvimento de atividades de lazer ao ar livre, junto à natureza, especialmente as que atendem aos interesses físicos e esportivos, que compreendem práticas esportivas, passeios, ginástica e todas as atividades onde prevalecem o movimento ou o exercício físico, incluindo diversas modalidades esportivas. As atividades físicas, esportivas e culturais são práticas socioculturais em permanente construção e, nesse sentido de integração, em caminho para apreciação, a consideração dos nobres pares desta casa. Desta forma, a audiência pública de criação do Parque Estadual Fazenda Colubandê tem o intuito de dialogarmos o porquê da criação do parque. O projeto de lei está alinhado à Lei 9.985, que regulamenta as unidades de conservação nacional, e compreende-se que a preservação do espaço no qual a Fazenda Colubandê possui as características vinculadas tanto no caput quanto nos artigos 11 e 12 da lei, que tem como objetivo básico da preservação de ecossistemas naturais de grande relevância ecológica e beleza cênica, possibilitando a realização de pesquisas científicas e o desenvolvimento de atividades de educação, interpretação ambiental, de recreação em contato com a natureza e de turismo ecológico. É importante compreendermos também que estamos tratando aqui de um pedido da sociedade civil organizada. O movimento Fazenda Colubandê, Quem Ama Cuida, na verdade, foi com quem a gente sentou inicialmente para nos apresentar essa demanda, falar da importância, e ali a gente começou a abrir o diálogo. A classe artística e cultural da cidade de São Gonçalo,
Trata-se também de um monumento histórico localizado no segundo distrito da cidade, considerado um importante exemplar da arquitetura rural brasileira, tombado em 1939 pelo IPHAN e Artístico Nacional. Sua construção se deu por volta de 1620, em uma área territorial de aproximadamente 125 mil metros quadrados. A Fazenda Colubandê requer atenção e o projeto de lei está sendo construído no intuito de garantir a revitalização e a ocupação de um legado histórico. As instalações da fazenda ficaram sem uso e abandonadas desde a saída do Batalhão da Polícia Florestal e de Meio Ambiente, em julho de 2012, num órgão, no momento, que responde pela gestão do imóvel. É evidente a necessidade imediata de intervenção humana, tendo em vista tratar de degradação de um patrimônio local de importância histórica e cultural, ambiental e arquitetônica. Ao longo dos anos de abandono, diversas peças, eu vou passar, porque isso aqui a gente já leu no projeto de lei. Bom, a cidade de São Gonçalo conta atualmente com mais de 1.200.000 habitantes. É importante a gente registrar que a cidade de São Gonçalo carece de uma atenção, de um cuidado e de um respeito. E no meu mandato eu tenho trabalhado para a construção e revitalização de várias ações para os gonçalenses. Centro de treinamento paralímpico, no antigo piscinão de São Gonçalo. Tombamento e utilidade pública na Praia das Pedrinhas. Indicação de desapropriação do tamoio para a criação de um espaço esportivo, uma escola vocacional e uma unidade de saúde, a criação de uma escola de mar e pesca no Gradim, a criação de uma vila olímpica no bairro Arsenal e a implementação de uma escola técnica de petróleo e gás no espaço da antiga escola Tarcísio Bueno. Além da implementação do Parque Estadual Fazenda Colubandê, ressalta potencial local para o desenvolvimento de atividades de lazer ao ar livre, junto à natureza, especialmente as que atendem aos interesses físicos e esportivos, que compreendem as práticas esportivas. Bom, isso aqui eu também já havia falado. Bom, meus amigos, então, eu vou passar a palavra para o meu nobre deputado... Ok. Vou te passar aqui na frente. Para o deputado Eliomar Cunha. Eliomar Coelho, perdão. Sem problema. Mais autoridade. Eu gostaria de convidar para compor a mesa o professor Rui Aniceto, representando a UERJ. Bom, inicialmente eu quero dar um bom dia para todas e para todos. Quero cumprimentar o companheiro deputado estadual Ronaldo Antiquieta. Realmente, em seu nome, eu quero cumprimentar os demais membros e autoridades que se encontram na mesa. Saudar vocês que representam os moradores, vontade e desejo Colubandê realmente chegar a se tornar realidade através da apresentação e aprovação que a gente tem certeza que acontecerá nesta casa por unanimidade. Então, aí vai depender exatamente das ações do Executivo de colocar em prática e a mobilização de forma organizada de vocês, que não deve em nenhum momento se descuidar e tratar não só de ampliar como de fortalecer esta
esta organização, digamos, dos movimentos sociais, aquilo que a gente chama de sociedade devidamente organizada. Nobre deputado Ronaldo Anchieta, e demais autoridades presentes aqui, os companheiros e companheiras que estão aí no plenário. E o que está aqui é a Assembleia Legislativa, ou seja, o Poder Legislativo cumprindo exatamente com sua tarefa. Quer dizer, tentar dar para o Estado do Rio de Janeiro, na cidade de São Gonçalo, um patrimônio que às vezes as pessoas não têm noção do significado e importância que isso representa, exatamente para a nossa história. A nossa história como gente, como povo, como território, como Estado, como tudo. Quer dizer, a identificação, ela, né, a identidade, a nossa identidade tem o carimbo exatamente da ação de preservação feita por nós para garantir a riqueza que nos pertence. Então, a fazenda Columandê nos pertence, pertence a todos. E, portanto, deva ser garantida a sua preservação e manutenção. Né? Quer dizer, data de 1600, né? Século XVII, já teve uma importância, já teve um significado. Por que que foi depreciado? Por que que deixou de ter essa importância? Né? Então, hoje, ela está totalmente abandonada. Já foi devidamente ocupada. Ela realmente já teve, inclusive, o comando militar ambiental presente, né? E que hoje está, mas não dentro. Né? Mas, de qualquer maneira, está presente aqui nesta mesa. Esta mesa, inclusive, simbolicamente, ela representa uma ação muito forte. Aqui nesta mesa tem a esfera federal está presente, a esfera estadual está presente e a esfera municipal está presente. Não só através de seus parlamentos, mas através de executivos, através de parlamentos, através de instituições. A UERJ é importante. Esta fazenda tombada pelo IFAM. Instituto, né, exatamente, de patrimônio histórico. Quer dizer, isso, quer queira, quer não queira, tem importância. Nós estamos vivendo momentos difíceis em relação à cultura, à política cultural. Né? E não vamos, de forma alguma, abrir mão dos nossos esforços, nem medir os nossos desejos no sentido de garantir aquilo que tem o significado de preservação da nossa memória. Isto aqui é memória, é história. É como que o povo viveu uma determinada época, exatamente nessa área. Então, nós não podemos, de forma alguma, perder. Nós estamos, inclusive, comemorando 100 anos da Semana de Arte Moderna, que se realizou na cidade de São Paulo, no mês de fevereiro, em 3 atividades, no dia 13, no dia 15, no dia 17 de fevereiro de 1922. 100 anos! Que deu uma virada, ou fez uma reviravolta na produção, no fazer, na criação da nossa cultura. Promovido e tendo patrocínio
das elites deste país. Quer dizer, a Semana de Arte Moderna, que hoje está aí sendo badalada, ela realmente teve uma importância muito grande. Mas também tem, faltou incluir, né, a diversidade exatamente para garantir a cultura de forma abrangente, como nós todos desejamos. Nós queremos cultura para todas e para todos. Chegue até lá. E é importante, né, a cultura, os nossos valores culturais. Então, eu acho, deputado Ronaldo, que você foi de uma felicidade tremenda. Quer dizer, o deputado, eu, na verdade, ganhei um presente, deputado. O deputado Ronaldo, entendeu? Quer dizer, não é nenhum neófito caindo de paraquedas. Ele tem uma história já de compromisso dele com a questão da cultura, foi secretário de cultura. Né? Ele sabe a importância disso daí, chega aqui na Assembleia, automaticamente ele começa a colocar em prática aquilo que é resultado da sua experiência, entendeu? Experiência essa, desde os tempos de abraçar, né, a questão da cultura. Temos aqui a presença de jovens, da juventude. Eu acho que eu não poderia de forma alguma deixar de ressaltar, né, porque pelo menos as esperanças que eu tenho das coisas melhorarem, pode ficar certo, está depositado exatamente em vocês. Eu faço parte do parlamento de muitos anos e não gostaria de que as coisas estivessem como estão. Gostaria que fossem mudadas, modificadas, diferentes. Mas cabe, a gente está deixando, infelizmente, este legado para vocês, né? E eu tenho absoluta certeza que vocês vão dar a volta por cima, vocês vão reverter esta tendência perversa como tem sido tratada a cultura nos nossos tempos atuais. Então, eu acho que esta mesa aqui significa um compromisso nosso de, junto com o deputado Ronaldo, não só aqui na Assembleia, mas também em outros espaços onde a gente possa adquirir a solidariedade tão necessária para a gente garantir este bem patrimonial que é exatamente a Fazenda Colombo Bandeira. Então, como presidente da Comissão de Cultura da Assembleia Legislativa, eu não poderia ter uma fala diferente. Né? Desejo e tenho absoluta certeza que a gente vai conseguir aprovar. Vamos arrancar sanção por parte do governador e vamos trabalhar juntos exatamente para que isso daqui se torne uma realidade. Tornando realidade, viva todos nós. Um abraço fraterno e carinhoso. Obrigado, deputado, pelo carinho. Eu gostaria de convidar o Coronel Dantas, comandante da Polícia Ambiental, para que possa dar sua palavra. Cumprimentando o deputado Ronaldo Anchieta, eu saúdo todos os ilustres membros desta mesa. Meu muito bom dia carinhoso para os munícipes de São Gonçalo, que eu acredito que sejam a maioria aqui. Eu sou o Coronel Dantas, estou há 7 meses comandando o Comando de Polícia Ambiental, sediado na Fazenda Colombo Bandeira. Vou falar um pouquinho da minha experiência profissional, até para que os senhores e senhoras entendam quem é o Coronel Dantas. Eu já estou com 28 anos de Polícia Militar,
sou uma pessoa vocacionada, amo o que faço, respeito a sociedade a qual jurei servir e proteger. É, já trabalhei na Zona Norte, Zona Oeste, região dos Lagos, região serrana, metropolitana, e tive a grata satisfação de ser nomeado comandante do Comando de Polícia Ambiental. Sou morador de São Gonçalo há 32 anos, moro no bairro Vista Alegre, sei dos anseios, da dificuldade que os munícipes têm naquele município. Uma área de lazer, uma área onde ele possa praticar o esporte, ele possa levar os filhos, fazer um piquenique, fazer uma aula de educação ambiental, curtir a natureza. Eu sei perfeitamente qual é a dificuldade que o município tem uma ausência de uma área tão importante quanto aquela. Nós chegamos lá 7 meses com a missão do secretário de Estado de Polícia Militar, o Coronel Henrique, de dar uma cara nova ao CEPAM dentro da estrutura policial militar. Então, além de fazer o trabalho de natureza, de ambiental, nós passamos também a fazer operações de combate direto às milícias. Nós fechamos esse mês 58 operações em áreas de preservação permanente invadido por grupos paramilitares, com 212 apreensões, mais de 182 imóveis demolidos, mais de 16 hectares devolvidos aos seus respectivos donos e ao Estado, mais de 8 mil botijões de gás apreendidos, vendidos ilegalmente, mais de 2 mil animais apreendidos e devolvidos à natureza, mais de 150 instalações regulares de luz foram reprimidas e as pessoas foram presas. Então, o batalhão tem trabalhado muito. Eu conversando agora há pouco com a mãe Márcia, eu acho que uma das criações mais importantes de Deus é a natureza. Sem ela, nada estaria acontecendo, né? E nós, do CEPAM, do Comando de Polícia Ambiental, nós somos a voz da natureza. A quem ela pede socorro? A quem a fauna, a flora pede socorro? E nós entramos como servidores públicos para poder suprir essa necessidade, dar voz à natureza. Então, com muita dificuldade, nós conseguimos restabelecer a energia daquela fazenda, que foi todo o cabeamento foi furtado. Conseguimos restabelecer a energia, fizemos uma limpeza da fazenda com apoio da prefeitura, com apoio de outros parceiros. Conseguimos fazer uma obra para dar um pouco mais de dignidade ao policial. Fizemos ali a fachada, a guarda do quartel, para evitar que pessoas entrassem livremente e depredassem o patrimônio. Então, assim, em pouco meses, deputado, nós fizemos muita coisa. E, por grata satisfação, conhecemos o deputado, um projeto maravilhoso. O Comando de Polícia Ambiental, a Secretaria de Estado de Polícia Ambiental, é a favor dessa parceria, deputado Eliomar. Nós estamos lá para facilitar, para sermos parceiro desse empreendimento, porque o comandante tem, assim, sido procurado diariamente por pessoas que querem frequentar a fazenda, fazer suas caminhadas, prática esportiva, as trilhas que são maravilhosas, conhecer da história, fazer fotografias para casamento, festa de 15 anos. Só que hoje nós estamos um pouco... estamos com dificuldade dessa autorização, porque as trilhas não oferecem uma qualidade, não oferecem uma segurança aos participantes, a quadra está muito degradada. Então, assim, o risco da pessoa se machucar, se lesionar, é muito grande. Então, está muito limitado o uso da fazenda hoje. Mas o Comando de Polícia Ambiental, através da Secretaria de Estado de Polícia Militar, está inteiramente à disposição. Nós somos apoiadores do projeto. Queremos, sim, devolver à sociedade gonçalense um local público, com segurança, com qualidade, para ela fazer sua prática esportiva, cultural, social, reuniões. Nós conseguimos, no mês de janeiro, salvo engano, o projeto Ler para Saber, não é isso? Ler para Crer. Conseguimos colocar 125 mil crianças de colégios municipais, estaduais, na Fazenda Clube Bandeira, em 7 dias de evento, em torno de 20 a 22 mil crianças dia. A alegria daquelas crianças em frequentar um espaço ao ar livre, junto à natureza, com educação ambiental, oficina de arte, de leitura, literatura, de pintura. Então, assim, eu sou muito entusiástico da cultura. Eu tenho que apoiar muito, porque eu sei que a cultura transforma, ela muda o ser humano, e aquela fazenda é um laboratório perfeito para entregarmos à sociedade de São Gonçalo um ambiente salubre, digno, que vocês tenham orgulho de frequentar, que
vocês tenham orgulho de participar das melhorias, participar da manutenção, frequentarem, utilizarem da melhor forma possível. A Polícia Militar, ela precisa estar próximo da sociedade. Então, o comandante está muito atento a isso. Conte com o Comando de Polícia Militar, conte com a Secretaria de Estado de Polícia Militar, no que for preciso para fazermos o projeto caminhar e, em breve, meu deputado, entregar aquela fazenda à sociedade, porque ela é patrimônio cultural e ela é de vocês, ela é do povo, ela é da sociedade. É, então, assim, é um local maravilhoso que realmente temos que fazer algo por ela. E o momento é esse, porque o comandante é de São Gonçalo, conhece bem a região, temos parlamentares aqui vocacionados, dedicados a essas melhorias, o pessoal da cultura, os professores, nosso amigo Mauro do IFAM também sempre está com a gente lá na orientação, ajudando dentro das suas possibilidades. Então, conte com a Polícia Militar, conte com o CEPAM. Tá? Meu muito obrigado a todos. Bom, antes de passar a palavra para o nosso pró-reitor de extensão da UESO, Edmilson Monteiro, eu quero agradecer a presença da mãe Márcia. Obrigado pela presença. Por favor, pró-reitor. Bom dia para todos. Vou tirar minha máscara. Também sou cidadão gonçalense, embora trabalhe na Zona Oeste do Rio de Janeiro. Primeiramente, eu gostaria de agradecer, né, saudar toda a mesa, em nome do deputado Ronaldo Anchieta, agradecer o convite à Ana Beatriz, que na primeira oportunidade aqui de uma reunião que nós tivemos, e em nome do magnífico reitor da UERJ, Ricardo Lodi, que também daqui a poucos dias vão ser meu reitor, e da magnífica reitora Luanda Moraes, da Fundação Centro Universitário Estadual da Zona Oeste, eu saúdo a mesa e a todos aqui presentes. É, para mim é uma honra muito grande estar presente nessa audiência, primeiro porque eu sou gonçalense, nascido e criado no município de São Gonçalo, e hoje, pela misericórdia, eu tenho o título de doutor, com 2 pós-doutorados, e só estou falando isso aqui porque a população de São Gonçalo, ela é, como é que eu vou dizer, é muito esquecida, é muito humilhada. E São Gonçalo tem, sim, capacidade, e eu sou testemunha disso, que eu sou fruto de escola pública do bairro de Sacramento, em São Gonçalo, para quem conhece, do Elisa Maria Dutra. Fiz, na época, não tinha ensino médio, sou um pouquinho mais velhinho, né? Então tinha que vir para Fonseca, no Machado de Assis. Fiz minha graduação na UF, o meu mestrado na Comissão Nacional de Energia Nuclear, meu doutorado na COP, UFRJ, e os meus 2 pós-doutorados também. Edmilson, por que você está falando isso? Porque eu sou de São Gonçalo. Entendeu? Meu irmão também, mais novo, é de São Gonçalo, tem mestrado. Eu conheço várias pessoas com mestrado e doutorado que são de São Gonçalo. Colegas meus, professores universitários de universidade pública e muitos também de universidade particular. Mas peço desculpa dessa introdução aqui. Estou um pouquinho emocionado, porque é uma honra. Hoje, já tenho 5 anos como pró-reitor de extensão, para quem não entende, quem desconhece um pouco, a extensão universitária, ela é dividida em graduação, quem cuida dos cursos da graduação, pesquisa, que é a ProPESC, que tem a parte de finanças, e tem a extensão, que é a área da universidade, acredito que o professor Rui deva falar um pouco também sobre isso, que promove a interação da universidade do saber, do conhecimento, com a população e transfere esse conhecimento através de projetos. E a UESO, ela é uma universidade que ela fica localizada na Zona Oeste, no bairro de Campo Grande. E, como o coronel Dantas falou aqui, eu acredito que ele conheça os 2 parques estaduais que nós temos na região, o Parque Estadual da Pedra Branca e o Parque Estadual do Mendanha. Isso sem contar das APAs de Sepetiba, e que trazem muito desenvolvimento, a ponto da Zona Oeste no município do Rio de Janeiro, em especial Bangu, Campo Grande e Santa Cruz. Muitas pessoas acham até que chegam a ser um município separado do município do Rio de Janeiro. Isso para vocês terem consciência da dimensão que esse projeto tem. Porque dali nós temos, dentro, só o Parque Estadual da Pedra Branca, são 23 trilhas, algumas ainda não urbanizadas, e eu fico muito feliz, deputado, de ver que o seu principal projeto é a urbanização, porque é a urbanização que vai direcionar todo o capital necessário para poder, justamente, como o coronel mencionou,
fazer todo o projeto arquitetônico, todo o projeto urbanístico, toda a infraestrutura necessária para que se coloque em operação. As trilhas, os aparelhos culturais, os aparelhos esportivos, como hoje nós temos numa trilha chamada Piraquara, e aonde, com certeza, se vocês chegarem lá essa hora, vocês vão ter desde crianças com menos de 10 anos a idosos acima de 70 anos usufruindo. E vários coletivos que hoje, através de seus projetos, com patrocínio de fomento, tanto de empresas privadas como públicas, desenvolvem os seus projetos, levando conhecimento, mas levando também sustento para aquela região. E é isso que eu consigo claramente prever para São Gonçalo através desse projeto aqui. Coloco toda a expertise que eu tenho de pró-reitor de extensão e futuro servidor UERJ também, e de servidor público, para ajudar no que for preciso. Parabenizo mais uma vez por esse projeto, que também está colocando São Gonçalo, acredito que tenham outros também, para não ser leviano, mas está cada vez mais introduzindo São Gonçalo nas ODS, que são os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável da ONU, da Agenda 2030. Não foi citado aqui no projeto de lei, mas seria muito importante citar. Tá? Porque trata-se 100%, trata-se 100% de objetivos voltados para a área ambiental, onde a UESA tem um mestrado em Ciência e Tecnologia Ambiental, e eu pretendo, inclusive, com mais calma, buscar o direcionamento de algumas dissertações também para os problemas, para tentar atender e mitigar alguns problemas existentes que agora, com o início desse projeto, naturalmente aparecem, e desejar toda a sorte do mundo, porque o projeto já nasceu vitorioso. Obrigado. Bom, passo a palavra agora ao nosso professor Rui, representando a UERJ. Bem, caro deputado Ronaldo Anguieta, deputado Eliomar Coelho, saúdo a mesa, agradeço a deferência no convite em participar deste evento, que é a audiência pública para a discussão do parque da Fazenda Colubandê. Bom, a iniciativa da Fazenda Colubandê de transformação daquele sítio histórico num parque, ele dá o reconhecimento público daquele espaço como patrimônio gonçalense. Como foi mencionado, né, no próprio texto do projeto, ele é um exemplar de fazenda colonial, né, um exemplar do século XVII. Né, e nós, no Estado do Rio, temos poucos, deputados, poucos exemplares desse período histórico do século XVI e do século XVII. Em São Gonçalo, nós temos dois exemplares de arquitetura colonial desse momento, a Fazenda Colubandê e a Capela da Luz. Né? Então, por si só, esses dados já revelam a importância daquele sítio histórico. Né? Além disso, ele vem como também a inspiração do próprio Oscar Niemeyer para o Palácio do Planalto. As colunas da fazenda foram inspiração para o projeto de Brasília. Né? Então, o patrimônio local deixa de ser apenas local, regional, se torna um patrimônio nacional pela sua dimensão histórica e pela importância desse patrimônio. Hoje nós temos lá o casarão e a capela. Perdemos já a senzala, né? Que são símbolos de um tempo, né? Símbolos da cultura de um momento histórico que foi sendo transformado, ressignificado ao longo do tempo, e foi sendo ressignificado pela população. Foi a população de São Gonçalo, especialmente a população do Colubandê, que se uniu e lutou, construiu um coletivo para lutar pela preservação desse patrimônio histórico-ambiental. Então, patrimônio é isso. Patrimônio, uma construção antiga, ela não se torna patrimônio apenas por ser antiga. Ela se torna patrimônio pelos sentidos e significados que a sua comunidade atribui.
Então, o projeto de lei que hoje é apresentado, ele reconhece que essa comunidade de São Gonçalo identifica naquele espaço um potencial histórico, ambiental e esportivo que pode ser transformador da sua vida. Uma cidade tão carente de tanta coisa, possuir um parque que possa desenvolver três áreas que são muito carentes na cidade, será um ganho inimaginável na história de São Gonçalo. Como, como o professor Edmilson, né, nosso quase colega da UERJ, muito próximo agora, nesse momento, né, da junção da UESO com a UERJ, né, como professor dessa universidade, professor do campus de São Gonçalo, da Faculdade de Formação de Professores, estudioso da história local há mais de 25 anos, né, morador de São Gonçalo também, né, posso dizer que uno hoje, né, as minhas duas grandes paixões, a minha profissão e o meu lugar, né, nesse momento aqui de fala para vocês, reconhecendo o potencial, né, a nossa universidade, o nosso campus de São Gonçalo, da Faculdade de Formação de Professores, tem uma forte tradição extensionista em toda aquela região, uma forte ligação com a cidade, inúmeros projetos na área do ensino, da educação, da história, do meio ambiente, né, da matemática, nas áreas das nossas licenciaturas em geral, do letramento também. Então, nós recebemos a proposta com grande êxito, né, como um grande êxito, né, com grande euforia, por ver que você tem, com a possibilidade do parque, a criação ali de um espaço de desenvolvimento social e acadêmico para São Gonçalo. É um potencial enorme. Então, esse projeto atende inúmeras demandas sociais e acadêmicas. Então, tem todo o nosso apoio da universidade, né, e nós, como gonçalenses, também estamos muito felizes com ele. Tá? Muito obrigado. Bom, passo a palavra para o representando o IFAM, o professor Mauro Pausini. Bem, bom dia a todos, bom dia, deputado Ronaldo Quieta, deputado Limão Coelho, demais autoridades da mesa. Eu quero agradecer o convite, representando o IFAM, a superintendência do IFAM do Rio de Janeiro, em nome do superintendente Olaf Schroeder. Mas eu quero agradecer principalmente a presença de vocês, porque eu, enquanto arquiteto do IFAM, eu sou técnico, eu sou arquiteto, eu viso a preservação do monumento. Temos as dificuldades, a gente sabe da dificuldade que a gente tem, mas se a população não cobrar, eu acho que um monumento não sobrevive. Eu prefiro ver um monumento tombado, ocupado, do que abandonado. Então, a gente luta por isso. Eu, como estou aqui, estou representando um órgão que muita gente fala que é um órgão chato, que não permite nada, não deixa nada, não deixa fazer nada. Não é bem assim. A gente tem um limite técnico para falar sobre os monumentos. E às vezes, a gente fica brigando pela monumentalidade do monumento. Eu gosto de dar esse exemplo porque... Como é que eu falar para vocês? Só para dar uma ideia aqui, vamos dizer que isso aqui seja uma obra de arte. Papel branco. Uma obra de arte. Porém, se eu furo o papel... Se eu for obra de arte, vocês vão olhar mais o dano do que propriamente a arte. Essa é a nossa preocupação em relação ao monumento. O que às vezes tem que ficar em destaque é o monumento e não a intervenção. A nossa briga é essa. Eu gosto de dar um exemplo, que acho que é para todo mundo.
o acesso mecanizado do Cristo Redentor. Eu fui consultor do processo, projeto do Maurício Frutnik. A primeira ideia era fazer um plano inclinado. Não, não vai ficar legal, que vai concorrer. Depois teve uma ideia de fazer uma passarela com elevador. Não, também não vai ficar legal. A proposta veio depois, o elevador com a escada rolante. Por que, que eu estou falando isso? Porque isso é um exercício para todo mundo. Em lugar nenhum você vê o elevador e nem a escada rolante. Você só vê de um lugar. Se você pegar o Paulo de Fronten e olhar para lá procurando, aí você vai ver o elevador e a escada rolante. Então, o que eu quero dizer com isso? Aprovamos a intervenção. Houve uma questão de acessibilidade, mas o monumento continuou sendo destaque. Essa é a nossa preocupação. E, ao mesmo tempo, às vezes, as grandes fazendas, antigamente, com vários quartos, e aí, hoje, a pessoa não tem condição de fazer uma manutenção da fazenda e prefere fazer o quê? Quero fazer um hotel fazenda. Tá, fazer um hotel fazenda, tá, ok. Mas o que é fazer? Não, porque eu tenho 20 quartos aqui na fazenda, eu quero fazer um hotel fazenda e quero botar um banheiro no cada quarto. Ok. Mas você quer botar o banheiro aonde? Eu quero botar na fachada, que eu vou botar um basculhante e aí vai ter ventilação natural. Nem pensar. Você tem que botar um banheiro novo. Vamos botar um banheiro no canto com ventilação forçada. E como é que você vai fazer? Ah, vou botar cerâmica, botar lampião e tudo para falar que é da época. Nem pensar. Mas não, você tem que fazer um banheiro moderno. Mas moderno não tem nada a ver com prédio. É para a pessoa ver que essa é uma intervenção no prédio. É, não é o falso histórico. Tá? Então, a nossa atuação do IFAM é essa. A gente tem a preocupação. Ao mesmo tempo, eu participei de várias propostas para fazer a Colombandê, de fazer um centro do handball feminino. Teve uma proposta dessa. Falei, olha, não é que vocês a favor ou contra, mas a gente tem que evitar de fazer construções novas, porque já tem as construções antigas. Tinha a sede na frente, tem aquele administrativo lá atrás, vamos ocupar isso. Ah, mas não, mas tem que fazer... Não, assim não dá. Não é que eu não queira, mas eu quero que tenha uso. E aí, a gente vai discutindo, vai chegando um denominador comum. Eu tenho acompanhado o pessoal do CPAM, vamos dizer, batalhão da Polícia Ambiental, eu estou tentando instruir como ocupar, como fazer. E já existe um projeto aprovado para a sede da fazenda. O IFAM já analisou um projeto para a sede e para a capela. Tá? Foi a EMOP que fez. E está na captação de verba. Quanto será, não sei. Estou sendo sincero. Mas existe um projeto aprovado por nós. Então, quando você vê uma proposta de parque, que eu sei que ali, eu estou falando enquanto monumento histórico, sede fazenda, mas eu sei que existe uma ocupação dentro da fazenda, era o campo de futebol, são as pessoas correndo na pista, aquela, eu não vou dizer concha acústica, não, como é que se fala? Aquela concha acústica, aquele anfiteatro. Anfiteatro. Quando a gente para lá atrás, você não escuta barulho nenhum da estrada. Se você ficar parado lá, você não escuta o barulho da estrada. A estrada está ali na frente, mas você não escuta. E aquele ambiente natural, realmente a fazenda merece isso. Merece recuperado. E eu, enquanto arquiteto do IFAM, eu quero ver aquilo recuperado. Tá? Eu luto para que isso aconteça. Mas, ao mesmo tempo, quando isso acontecer, meu Deus do céu, eu vou bater palma para vocês. Porque é a vitória de vocês. Porque se não fosse vocês, se não é a população brigando por isso, é isso que vocês precisam, é aquele monumento para vocês. Concordo que é um patrimônio municipal, um patrimônio estadual, um patrimônio nacional. Mas quem vai usufruir são vocês. E eu, sendo arquiteto do IFAM, vou ficar feliz em ver a fazenda ocupada, restaurada e sendo utilizada por todos vocês, São Gonçalo. Por favor, não diminua essa luta, não, continue. Porque o bem tombado merece. E vocês também. Tá ok? Obrigado. Aproveitando a fala do nosso arquiteto Mauro, eu queria compartilhar com vocês que eu já estive na Secretaria de Infraestrutura com o nosso secretário Max Lemos e com a equipe técnica da EMOP, e já está sendo feita a atualização da planilha orçamentária. Então, assim, depois que a comunidade de São Gonçalo, a classe artística nos apresentou, a gente não só trabalhou na construção da proposta,
mas também a gente foi junto ao governo para que a gente pudesse acelerar e colocar em prática a restauração daquele patrimônio histórico. Ótimo. Passo a palavra para o meu amigo, presidente da Comissão de Cultura e vereador da cidade de São Gonçalo, Romário Regis. Bom dia a todo mundo que está aqui. Queria saudar o Ronaldo e parabenizar o Ronaldo por essa iniciativa de reunir todas as instituições e figuras que estão nessa luta há muito tempo e acolher a Fazenda Columbandê como algo prioritário no seu mandato, entendendo a relevância daquele espaço, não só para a cidade de São Gonçalo, mas também para toda a região. E queria fazer duas saudações especiais aqui, uma para a Cleise Campos, que desde que eu tenho lá meus 18 anos, já estimula que esse debate de política pública cultural na cidade se consolide e que também ajudou muito na minha formação para hoje estar aqui continuando com essas contribuições. E também para o Diego Sampaio, que foi vereador, secretário de Educação da cidade, que contribuiu também muito para a minha formação enquanto político para estar hoje com o mandato de vereador na cidade de São Gonçalo, né? Ele que lá em 2015 contribuiu para a iluminação da fazenda mesmo, quando a fazenda estava abandonada, depois em 2017 levou alunos da rede municipal para lá também para poder visitar aquele espaço. Então fica aqui também essas duas saudações especiais. Eu acho que a Fazenda Columbandê, ela, por mais que ela esteja abandonada pelo Estado, é importante a gente lembrar que ela não estava abandonada pela sociedade civil. Verdade. Que desde o momento em que a Fazenda ela foi... O Estado abriu mão daquele espaço, os coletivos, os artistas, professores e moradores de São Gonçalo acolheram a Fazenda Columbandê para continuar a jornada de reivindicar aquele espaço como espaço central para a vida do gonçalense. Então, a Fazenda, quando muita gente fala que a Fazenda foi abandonada, eu sempre gosto de pontuar que ela foi abandonada pelo poder público. Mas ela nunca foi abandonada pelo coração do gonçalense, que entende aquele espaço como um espaço que é um pulmão da cidade de São Gonçalo. E até a sua própria localização reflete isso. Muito embora São Gonçalo tenha o centro urbano ali perto do Rodo, é no Columbandê que fica o centro geográfico da cidade, né? É ali que tem mais a ver com o centro da cidade. Inclusive, a fazenda talvez tenha uma vocação regional maior do que quase todos os aparelhos da cidade de São Gonçalo, porque é ali que passa a RJ, que é pertinho para chegar em Niterói, pertinho para chegar em Itaboraí, Tanguá, outras cidades, o que inclusive faz com que a fazenda não precise ser uma luta só de quem é de São Gonçalo, mas também de quem é de Niterói, do Rio, de Itaboraí, de todo o estado do Rio de Janeiro, ou, como bem disse o professor Rui Aniceto, a importância histórica para o Brasil, né? E até pegando o próprio comentário do Rui, que, enfim, dispensa comentários por reconhecer, entender e compreender a história da fazenda, eu queria até pegar a fala do pró-reitor Edmilson, que comentou sobre os objetivos os ODSs, né, e até fazer uma leitura aqui sobre o objetivo 11, que tem a ver com cidades e comunidades sustentáveis, que diz lá no seu cabeçalho que um dos objetivos dos ODSs é fortalecer esforços para proteger e salvaguardar o patrimônio cultural e natural do mundo. E a Fazenda Columbandê está conectada diretamente com uma das ODSs, que a gente precisa compreender que essa luta também é internacional pelos pactos dos países que deliberam sobre essa questão. E até o que o Edmilson falou, ele estudou na escola Elisa Maria Dutra, já para conectar um pouco também com outros aparelhos. Essa escola ela é muito perto da Fazenda Columbandê, né, e também da Fazenda Engenho Novo. E aí a Fazenda Engenho Novo, para pegar como referência, reproduz um pouco da história da cidade de São Gonçalo, que perdeu muito dos seus patrimônios ao longo do tempo. A Fazenda Engenho Novo está largada e abandonada, que a gente precisa em algum momento também fazer um debate sobre aquele espaço. A gente tem a Capela da Luz, que muito embora ainda tenha um funcionamento lá, infelizmente o crime organizado tomou conta daquele espaço e que inviabiliza a população de ter acesso como deveria. A Casa de Zélio de Moraes, onde teve a anunciação da Umbanda, que foi derrubada em São Gonçalo e que não teve a proteção devida. Até essa semana também tem um debate sobre o Clube Tamoio, que em breve poderá ser derrubado, apagando a memória de São Gonçalo. Enfim, o Clube Tamoio, que já teve time na primeira divisão
do futebol carioca, que inaugurava os carnavais do estado do Rio de Janeiro. E a gente também tem a Fazenda Culubandê, que é um desses espaços que, caso a gente não estivesse brigando, que caso a gente não estivesse dedicando tempo, talvez poderia ter o mesmo destino que outros aparelhos. Então, volto à saudação de te agradecer mais uma vez, Ronaldo, por isso, de estar dedicando tempo e o seu mandato para poder fazer essa discussão. E a gente tem exemplos no estado do Rio de Janeiro que podem ser espelhos para a Fazenda. A gente tem o Museu da República aqui no Rio de Janeiro. Eu fui lá no Festival de Café no final de semana. Você tinha as famílias se divertindo, a economia circulando. Você tem o Teatro Popular em Niterói, que também é um espaço que tem uma vocação parecida para esse tipo de questão. O Parque Lage, que tem os cursos relacionados a diversas áreas artísticas. E a Fazenda Culubandê poderia ser algum espaço que dialogasse com esporte, com cultura, com desenvolvimento econômico e todas essas áreas. E a gente teve também, no ano passado, a Ler, né, que o bem disse o Coronel Dantas aqui, comentou sobre esse evento, que foi um evento recente que fez a gente observar claramente como que a Fazenda tem um potencial para uso público, como que o Estado pode desenvolver atividades naquela área que garantam que a população gonçalense acesse aquele espaço, seja lá para dar sua corridinha, jogar seu futebol, mas também para acessar um festival literário que foi muito importante para a cidade de São Gonçalo. Inclusive, o Batalhão Florestal, que é um espaço que a população acolheu muito, até por conta da própria dinâmica de segurança. E se a gente consegue conciliar, a partir do projeto do Ronaldo, essa diversidade de ter o espaço que vai garantir a segurança da região, com atividade esportiva, cultural, acolhendo a sociedade civil e toda a reivindicação que o coletivo da Fazenda Culubandê Quem Ama Cuida já faz desde 2012, a gente tem ali uma grande possibilidade de inaugurar uma nova oportunidade para a cidade de São Gonçalo a partir da Fazenda Culubandê, que assim como o Rio tem o Cristo Redentor, assim como Niterói tem o MAC, a gente pode ter a Fazenda Culubandê como nosso símbolo enquanto cidade, né? Que a gente tem tanta dificuldade de identificar qual é a imagem do gonçalense, talvez pudesse ser a Fazenda Culubandê para inaugurar isso. E para finalizar, eu canso de ver sempre os governos do Estado, as prefeituras, dedicarem tempo para São Gonçalo só para asfalto, zeladoria, pintar meio-fio, pintar poste, limpar a rua. Só que a gente precisa de mais. A gente precisa de investimentos em outras áreas que sejam estratégicas para a gente. Existe uma falsa polêmica achando que investir em cultura e educação você não vai ter um retorno econômico para isso. E, pelo contrário, o investimento na cultura, na história de uma sociedade, vai, inclusive, garantir que ela se consolide para poder entrar em outros desafios industriais, econômicos e tudo mais. Então, São Gonçalo não precisa só de asfalto. Pelo contrário, São Gonçalo precisa menos de asfalto e mais de políticas que conciliem cultura, educação e desenvolvimento econômico. Por isso, o projeto de lei do Ronaldo Anchieta, sem sombra de dúvidas, talvez seja o melhor projeto que dialogue com São Gonçalo nos últimos 10 anos. Parabéns, Ronaldo. Antes de passar a palavra para a professora Cleise, o vereador Romário é uma pessoa que tem estado muito presente no nosso gabinete. Eu sou uma pessoa que tem uma história sólida com a cidade de São Gonçalo. Eu, desde 2004, eu faço parte desta família, a família São Gonçalo. Tive no governo Aparecida Panicea, tive no governo Neilton. Eu vivi ali, ao lado do povo daquela cidade, e pude presenciar as suas necessidades. E aí, como o vereador falou muito bem, a cidade não vive só de asfalto, não vive só de limpeza, de pintura de meio fio. Existem outras ações que são de extrema importância para o desenvolvimento da cidade. E aí, quando a gente assumiu o mandato com o olhar de como a gente pode contribuir para o desenvolvimento do Estado. Como é que a gente pode trabalhar para o desenvolvimento da cidade de São Gonçalo? E aí, o nosso mandato é um mandato de diálogo. Então, assim, a gente sempre escuta o povo da cidade. E aí, uma questão que eu vivi lá atrás,
quando eu fui presidente da Fundação de Artes, e assim, pessoas como a Cleise, a mãe Márcia e outros amigos que sempre pontuaram a importância daquilo ali, eu não entendia o porquê que o poder público nunca tinha feito uma intervenção. Entrava político, entrava prefeito, saía prefeito, entrava governador, saía governador, deputados, e nada acontecia naquele equipamento. E aí, como eu falei logo no início, eu fui presenteado quando eu recebi da classe cultural da cidade a missão de brigar por aquele equipamento. E aí, Cleise, que está aqui compondo a mesa com a gente, eu quero agradecer a você e a todos que fazem parte dessa família, que amam a cidade de São Gonçalo, pelo presente que eu recebi. Porque eu sei a importância daquele equipamento e eu sei que aquilo ali vai fazer a diferença na vida de muitas pessoas na cidade de São Gonçalo e no estado do Rio de Janeiro. E o nosso vereador Romário, ele acabou também apresentando sobre a questão do Clube Tamoio. E a deputada Zeidan, ela apresentou lá o projeto de tombamento do Clube Tamoio. Então, assim, o nosso parecer foi favorável em relação ao tombamento pelo estado. E aí, logo em seguida, a gente apresentou uma indicação legislativa de utilidade pública que desapropria a área e a gente já protocolou na casa. Então, a gente agora vai acompanhar os trâmites. Por que eu estou registrando isso? É porque a gente está antenado com as necessidades do povo da cidade de São Gonçalo. Então, assim, tudo que for de melhor, que for qualificar, que for trabalhar o desenvolvimento da cidade, povo da cidade de São Gonçalo, conte comigo. Vou passar a palavra para a professora Cleise, representando o Fórum Municipal de Cultura de São Gonçalo. Muito obrigada, deputado Ronaldo Anchieta, pelo convite. Uma satisfação estar aqui nessa audiência. Para nós, do coletivo Fazenda Colubandê, Quem Ama Cuida, é, na verdade, uma audiência histórica, né? Muito bacana contar aqui nessa mesa, embora tenha muitos homens, né? Mas é uma mesa especialíssima. Duas universidades aqui presentes, isso não só alegra o coração, como conforta contar com o professor doutor Rui Aniceto, que acompanha as ações do coletivo Fazenda Colubandê há muito tempo, né? A UERJ tem um papel muito grande de interlocução da cidade com a universidade. O professor aqui da UENZO, que é gonçalense, né? Gostei de ver a satisfação dele de colocar aqui para nós, publicamente, a sua carreira acadêmica. Eu sou uergiana, tenho satisfação de estar lá agora, quase 40 anos depois. Fiz a minha faculdade de graduação na UERJ, FFP, e estou encerrando agora a carreira também doutoranda na UERJ, que para mim é uma satisfação muito grande. Eu acho bacana o seu entusiasmo de falar isso, situando São Gonçalo num cenário de importância, de gente que pensa, que questiona, que cobra, né? Que estabelece uma condição que a gente deve insistir na nossa cidade. Cultura é direito. Ver o Eliomar Coelho aqui, nosso querido deputado estadual, presidente da Comissão de Cultura, com esse depoimento, comprometendo a Comissão de Cultura dessa casa com esse projeto de lei, não é só a satisfação, é um contentamento. Porque a gente sabe como que a Comissão de Cultura dessa casa tem estabelecido para todo o estado do Rio de Janeiro uma ação nova, estabelecendo a descentralização de recursos, de projetos, de ações, e não foram poucas as audiências públicas para a gente ver a cultura espalhada na sua condição em todo o estado, né, Eliomar? Muito bom ouvir você, a sua opinião, e já o seu voto declarado em favor desse projeto de lei do deputado estadual Ronaldo Anchieta. Ver o Mauro aqui, o doutor Mauro, né, do IFAM, é uma surpresa, porque a gente sabe como que o IFAM tem tido cuidado, tem tido atenção com esse nosso patrimônio. Nós tivemos algumas reuniões com o IFAM, o nosso coletivo. Eu lembro que o doutor Mauro citou numa reunião a quantidade de gatinhos que estavam na varanda da capela. Eu olhei para ele, se ele visita a fazenda. Você lembra disso, Mauro? Ele contou para a gente, não está aqui hoje a Leila, mas a Verônica Inaciola está aqui, e ele fez esse relato. Eu gostei de saber que o IFAM sabia a quantidade de gatinhos que estavam na capela da Fazenda Colubandê, que já estava, como bem situou o nosso querido vereador,
combativo, teimoso, cheio de energia, Romário Regis, que a fazenda foi abandonada pelo Estado, mas não foi abandonada por boa parte de gente que sabe a importância daquele patrimônio. Né? Ouvi aqui o coronel Dantas, que hoje está lá à frente do batalhão ambiental, é uma satisfação muito grande saber que o senhor mora em Vista Alegre, eu sou do Largo da Ideia, nasci ali na área rural da nossa cidade, né? E que bom que o senhor está no comando, é morador de São Gonçalo, e pelo seu relato, apoiando integralmente esse projeto de lei, porque a gente sabe a importância, inclusive, da manutenção da segurança para aquele nosso conjunto arquitetônico, mas a gente, mais do que isso, precisa ter um diálogo muito grande com a PM, porque não é possível, coronel, por exemplo, que o nosso patrimônio fique impedido, né, de garantir acesso da população. O PL do Ronaldo Anchieta aprovado, com certeza vai estabelecer um novo paradigma, estabelecendo a presença da PM ali, numa condição que ela precisa estabelecer, que ela é servidora da população de São Gonçalo. Ela não pode impedir a população de São Gonçalo de acesso a esse patrimônio. Né? Ouvir sua fala foi bastante estimulante, muito estimulante. Eu estive em duas reuniões com dois secretários de Estado de Segurança, o Romário Regis nos acompanhando, ele ainda não era vereador, e a gente ficou impressionado de ver a quantidade de policial militar que estava lá naquela reunião, né, Romário? A gente levou, acho que, mais de 2 horas de reunião com o secretário de Estado de Segurança, e a gente argumentando como que era importante garantir essa integração. Não é? Porque em São Gonçalo, por exemplo, a gente vê, às vezes, a PM com um certo olhar de preocupação, não é? Muita preocupação. Uma cidade que hoje tem várias áreas que a gente não circula, porque há uma presença mais do que declarada do bandido, da milícia, do tráfico, né, que a própria população de São Gonçalo não circula, fica impedida de circular. A própria fazenda Colubandê, a gente alertou várias vezes, há 6, 5 anos atrás, 7 anos atrás, estava sendo ocupada já de maneira bastante criminosa, por várias situações. Né? O antigo batalhão florestal saiu de lá, gente, em julho de 2012. 3 meses depois, numa fala bem rápida para não ser longa, nosso grupo de artistas, né, que é um grupo muito conhecido, o Fórum Gonçalense de Cultura existe desde 1999, sempre tivemos uma postura de estabelecer para a cidade políticas públicas de cultura, né, sempre nesse patamar do conceito que a Constituição brasileira nos garante, de que cultura é direito. E aí a Vera Maia, uma moradora lá da Fazenda Colubandê, famosa Vera Maia, guardiã da Fazenda Colubandê, né, nos procurou, nos telefonou muito indignada. 3 meses já que o batalhão tinha saído, tinha carregado todos os móveis, né, aqueles móveis bonitos que tinha lá e tal. A fazenda estava toda aberta, janela, porta, capela. Não tinha ninguém do Estado mantendo segurança mínima. E, obviamente, né, pelo histórico da cidade, a população começou a invadir e saquear. Vera Maia nos liga, vem cá, vocês não vão fazer nada? Vocês estão aí, organiza sarau, organiza festa, organiza evento, organiza não sei o que de música, de teatro, a fazenda está aqui largada. O batalhão saiu e deixou tudo largado. Era um calor de mais de 40 graus, a gente se reuniu na casa da Vera, né, Verônica Inaciola, querida doutoranda também, da área de políticas e guardiã das Folias de Reis, fizemos vários encontros de Folias de Reis lá na fazenda, sob liderança da Verônica Inaciola. E aí a gente se encontrou na casa da Vera, que mora numa rua de trás da fazenda Colubandê. Ela reuniu lá mais de 90 pessoas, para nossa surpresa, num calor medonho, e ali nasceu o coletivo Fazenda Colubandê Quem Ama Cuida, numa cobrança legítima e genuína de uma moradora, que estava incomodada, indignada de ver aquele patrimônio do século XVII largado. O batalhão saiu, e aí? E aí a gente começou a nossa saga. Nessa revista aqui, que a gente está com muita satisfação de entregar hoje, daqui a pouquinho vou pedir para a Rosite e a Gisele entregarem para quem ainda não teve acesso, nós estamos registrando os 10 anos de atuação desse coletivo. 10 anos, coronel Dantas, que a gente cobra, reclama
estabelece diálogo, propõe diálogo com o poder público, municipal, estadual e federal. Nessa revista vocês vão encontrar vários retratos que registram muitas reuniões. Até governador a gente levou na Fazenda Colubandê. Pousou lá de helicóptero. Levou 9 secretários de Estado. 9. Depois da visita do governador e dos 9 secretários, Eliomar Coelho, a gente achou que vai mudar, né? O negócio agora vai resolver. O governador e 9 secretários de Estado, né, não resolveu. E piorou, né, porque aquilo deu tanta matéria de jornal, saiu na televisão, muita gente que não sabia que a fazenda estava desocupada ficou sabendo. E aí acentuaram os saques, para nossa tristeza. Aqui nessa revista vocês vão ver retratos da capela inteira, linda, com o mestre Valdeci da Folia de Reis, junto com Verônica, e a capela completamente depenada. É uma vergonha. É uma vergonha ver a capela do jeito que está. É uma vergonha a gente assistir 10 anos de omissão do governo do Estado, do INEPAC, que não me surpreende, deputado Ronaldo Anchieta, que não está aqui presente. Por que que o INEPAC não está nessa audiência pública, gente? Como é que a Secretaria de Estado de Cultura não está nessa audiência pública? Eu não entendo isso. Eu não entendo. Eu sou professora de História e Filosofia. Eu fico impressionada de ver uma audiência convocada por um deputado, com o presidente da Comissão de Cultura aqui, com a população aqui. Gostei de ver meu amigo ali, ó, adorei o frentista lá que me acompanhava há muito tempo no posto. Que bacana encontrar esse homem aqui. Vou pedir para o senhor levantar e a gente aplaudir, que sua presença aqui é uma alegria. Esse morador de São Gonçalo justifica essa audiência. A mãe Márcia justifica essa audiência. O Félix Lino e o Robson Sardinha, conselheiros de cultura, vou pedir que vocês levantem, por favor, justifica essa audiência. A Aretuza Dória, conselheira estadual de cultura, justifica essa audiência. Levanta aí, Aretuza, para as pessoas conhecerem. O Félix e o Robson acabaram de ser eleitos conselheiros municipais de cultura numa cidade que despreza a cultura, que não valoriza a cultura. A gente levou quase 3-4 anos para inaugurar o Teatro Municipal. Foi inaugurado nas coxas, onde o artista de São Gonçalo sequer recebia cachê. Mas eu não quero entrar nesse assunto, que vai mudar muito aqui a prosa, né? Então, deputado Ronaldo Quinta, eu estou aqui com uma lista de coisas para não falar muito. No final tem os agradecimentos para o deputado. Porque realmente eu tenho, antes de agradecer o Ronaldo, eu preciso fazer uma fala de desculpas públicas para o deputado Ronaldo Anchieta. Quando a Janaína Magalhães me falou que estava assumindo uma função de assessoria no gabinete do deputado, uma querida gonçalense, já foi presidente da Fundação de Artes, conhece a cidade, é gonçalense, mora lá, e o Romário estava, o vereador, fazendo uma audiência, uma sessão, né, para homenagear, inclusive, lá algumas figuras, e o convidado, um deles era o deputado Ronaldo, e aí me convidaram para ir, mas não tem nenhum pleito para apresentar para o deputado, né, ele está lá, cheio de gás, assumiu uma suplência. Aí eu falei, olha só, uma das únicas coisas de São Gonçalo hoje que a gente precisa ver um deputado estadual se mexendo é a Fazenda Colubandê, que é uma pauta estadual, é um imóvel próprio, né, que o Estado simplesmente não dá conta de resolver. Não é? Juarez Mendes morreu, do nosso coletivo Fazenda Colubandê. Professor Elter Barcelos morreu, do nosso coletivo Fazenda Colubandê, e não viu nenhuma ação do Estado em prol da Fazenda. Né? Falar do Juarez e Elter aqui, para nós, mais do que fazer homenagem a eles dois, é falar que quem é gonçalense e tem compromisso com o futuro e com a cultura não desiste. Né? E aí eu fui lá naquela reunião, avisei uma pessoa de gente do coletivo, quem pudesse ir, mãe Márcia, querida, já foi conselheira nacional de cultura, conselheira estadual de cultura, para nós é um orgulho ver mãe Márcia ainda em São Gonçalo, pelo status que ela ocupa da sua liderança religiosa e cultural, ela já podia ter saído de São Gonçalo, mas está lá insistindo em São Gonçalo, né? E aí nós fomos lá para aquele galpão, Senarte, né, o nome, num calor de 45 graus, nem tinha refresco para a gente tomar, e estava lá o deputado Ronaldo Anchieta, né, que foi para a reunião, viu, Mauro? O professor Rui também estava lá. Rui é um querido, um professor, doutor, que não fica sentado lá na academia. O professor aqui, doutor,
ele interage com a cidade. Era outro que estava lá naquele calor de 43 graus. Aí o pessoal falou, e aí a gente apresentou para o deputado Ronaldo a nossa fala. Olha, o senhor está aí deputado estadual, está na Alerj, já passou pela Prefeitura de São Gonçalo, já teve passagem na Fundação de Artes, a Fazenda Colubandê está lá abandonada. O Estado não se move para dar conta da gestão, nem de restauro, nem de reforma, né? A prefeitura não quis a gestão do imóvel. Também não me causa nenhuma surpresa, deputada, a ausência aqui da prefeitura, que eu acho que foi convidada, né? Não é surpresa a prefeitura de São Gonçalo ausente nessa mesa. Porque, ainda que seja um absurdo e uma vergonha para uma cidade de mais de 1 milhão de habitantes, que tem tanta carência de atividade e de equipamentos de cultura, não é surpresa porque é típico já da nossa prefeitura a omissão. Então, a ausência aqui é justamente a companheira da omissão nesse assunto da Fazenda. Eu participei de duas audiências, onde o Estado queria ceder a gestão da Fazenda para a Prefeitura. E a Prefeitura não quis. Eu fui lá, eu estive nas duas audiências, fui convidada. Os dois secretários de Cultura, na época, me convidaram, né, e eu fui lá. E eu assisti a minha cidade, a Prefeitura, não querer saber da gestão da Fazenda Colubandê. Mas, voltando lá naquele dia de 43 graus, quando a gente falou para o deputado Ronaldo da nossa angústia, o Ronaldo muito quieto, muito na dele, ué, vamos conversar, vamos ver o que, que vocês têm. Aí peguei os e-mails todos, Janaína me deu uma opção de e-mail, eu falei lá com o pessoal do coletivo, que a gente mantém reuniões. Antes, nós mantínhamos reuniões semanais. A gente fez plantão, gente, na Fazenda Colubandê, Coronel Dantas, terça, quinta e sábado, sem energia elétrica, sem banheiro e sem água. A gente levava tudo, fazia piquenique. Às vezes a gente ia com medo, uma opção de mulher, a gente não sabia o que, que a gente ia encontrar, né? Fazia um piquenique ali conjunto, ninguém ia sozinha, para a gente poder manter nossos plantões culturais. Aqui na revista vocês vão ver aí várias referências dessa. Aí a gente mandou para o deputado Ronaldo essa revista digital, que já vocês vão receber. Tem um agradecimento especial para fazer para o doutor Adolfo Konder, presidente do DETRAN, que nos ajudou muito para conseguir a garantia de imprimir aqui essa revista, né? A gente tinha dinheiro pela Lei Aldir Blanc para fazer 800 folhetos. E aí, deputado Eliomar e deputado Ronaldo, a gente viu que tinha tanta coisa para registrar que não cabia no folheto, né, mãe Márcia? E aí a gente parou de fazer o folheto. Mas vamos botar o que no folheto, né? Folhetinho pequenininho. Por fim, resolvemos fazer uma revista e trabalhar a reprodução dessa revista, e aí tinha que conseguir recursos para fazer isso. Então, um agradecimento público aqui ao Adolfo Konder, que nos ajudou muito para isso. E o deputado Ronaldo recebeu o inteiro teor dessa revista, que tem aí os 10 anos de ação do coletivo, a nossa proposta de feira gastronômica cultural, a nossa proposta que aquela fazenda possa ser o nosso campo de São Bento, como é em Niterói, né? A nossa proposta para que aquilo seja uma área de lazer da população de São Gonçalo, para que ninguém tenha que sair de São Gonçalo para isso, né? A nossa proposta, inclusive, que dialoga com as tantas falas do vereador Romário Regis na Câmara Municipal, que hoje tem esse olhar simbólico do que a gente precisa para São Gonçalo, além de asfalto, né? Além de obra, de iluminação, ou daquilo, né? E, para nossa surpresa, e aí a minha fala de desculpas públicas, o deputado Ronaldo Anchieta foi estudar o que a gente encaminhou de documento, que foram vários documentos, vários e-mails. Os e-mails eram tão pesados que a gente dividiu em vários, né? E a nossa ação sempre foi essa, né? A questão era o retorno, porque a gente conversou com vários secretários de Estado de Cultura, com vários vereadores, deputados federais, deputados estaduais, mas ninguém tomava atitude. E, para nossa surpresa, o deputado Ronaldo acolheu, literalmente, todo o material que a gente enviou e começou a elaborar um projeto de lei, né? E foi surpresa mesmo, porque a gente sabia que, para isso andar, é claro que o deputado ia ter que se mexer dentro da Casa Legislativa para ver a matéria aprovada, mas, mais do que isso,
estabelecer solução de recurso, de fundo, de dinheiro, porque a fazenda precisa de reforma, precisa de restauro. O técnico do IFAM está aqui. Vamos ver quanto que custa hoje para restaurar a fazenda. Não sei quanta gente transita aqui pelo Rio, ali na Praça 15, o convento, né, o convento Carmo, está lindo, maravilhoso, aquilo é de chorar. Não é? Se olha aquilo ali e vê a fazenda, é de chorar. E aí, para nossa surpresa e satisfação, o deputado Ronaldo Anchieta faz nascer um PL que estabelece a criação do Parque Estadual Fazenda Colubandê. Ele absorveu 90% do que a gente encaminhou e de que consta aqui nessa revista, das propostas que a gente tem. É claro que transformou o texto para a ordem do dia na Casa Legislativa, né? Conversou com seus pares, conversou com o presidente da Casa, o deputado André Siciliano, né? Que pode, inclusive, ser convidado para ir lá na Fazenda, o André da Baixada Fluminense, que tanto parece com São Gonçalo. E, mais do que conversar com os colegas da Casa, o deputado Ronaldo Anchieta, quieto, calado na dele, que não faz estardalhaços, conversou com o governador do Estado. Aí a gente viu que o assunto era sério, né? Então, eu quero aproveitar a audiência pública e fazer também esse pedido de desculpas públicas, porque, em momento nenhum, lá pelo meses de outubro e novembro, a gente achou que o deputado Ronaldo ia levar a cabo a sua iniciativa a ponto de chegar nessa audiência pública. Já atravessada uma votação desse PL, né, com apreciação dessa casa, faltando mais uma votação, e com um aceno muito favorável do governador do Estado de sanção dessa matéria. Então, deputado, se você traz aqui o presidente da Comissão de Cultura, deputado Eliomar Coelho, do PSOL, né, outro partido, que a gente sabe como que essa casa disputa e como se estabelece aí, né, as ocupações das quase brigas partidárias. A gente sabe o que é isso. Então, juntar aqui nessa mesa o deputado Eliomar Coelho, que já se demonstra com voto favorável, e já tendo essa costura com o governador, a nossa fala aqui é de parabéns assim, históricos pela sua iniciativa, porque a gente já viu nesses 10 anos quanto de descaso, infelizmente, resultou na situação da Fazenda hoje. E como esse PL vai ser um divisor de águas. A nossa preocupação aqui, inclusive, é que o senhor possa, a partir da sua aprovação, né, como disse aqui o Eliomar Coelho, vai ser aprovado, né, que a gente garanta também, deputado, finalmente, quem no Estado vai assumir a gestão da Fazenda. Porque precisa ter uma unidade gestora para dar cabo do futuro da Fazenda Colubandê. Né? Nós sabemos, por exemplo, que com toda a boa vontade do mundo, do comando da ambiental, o comando ambiental não é a unidade gestora da fazenda. Hoje vocês estão no entorno. A capela e a casa-sede estão lá, não é? Bastante, inclusive, com tapume e tal, e que precisa ter uma unidade gestora para dar cabo da sua vida. Eu gostaria muito de ver ainda, nesse mês de março, o PL aprovado. A gente sabe que o senhor deve se ausentar agora da LERJ, né, pela dinâmica da política, considerando o seu papel de suplência. Acreditamos muito que, pelo seu empenho, seu trabalho e as ações que você tem desenvolvido, com apelo muito grande para a juventude no Estado do Rio de Janeiro, o senhor possa ter o seu mandato renovado, né, porque a gente está vendo aí como que a sua preocupação hoje de dialogar com a juventude é importante, né? E isso, sem dúvida nenhuma, para o Brasil que a gente vive, para o Estado que a gente vive, para tantas cidades que a gente vive, onde a juventude não tem ocupação, né? Não tem muitas ações, a gente, de fato, possa contar aí com a sua presença no Parlamento por mais tempo. E, principalmente, uma vez aprovado o PL, que o senhor possa acompanhar a execução dele. Porque a gente tem aí, inclusive, né, um deputado também dessa casa, o Carlos Mink, que precisou fazer um projeto de lei do Cumpra-se, né, a lei do Cumpra-se, porque a gente tem lei que não é cumprida. Então, uma vez aprovado, que o nosso Parque Estadual Fazenda Colubandê, com a graça de Deus, porque as palavras têm poder, aprovado,
ele também se tenha acompanhamento real para que a gente veja isso efetivado. Acho que a presença do vereador Romário Regis também é importantíssima, né? Importantíssima, porque o Parlamento Municipal, acompanhando isso, tem um peso fundamental. Foi através do Romário, da iniciativa dele em São Gonçalo, que a gente chegou ao deputado estadual Ronaldo Anchieta. Então, a gente teve uma composição aí dos astros, né? Ou, respeitando aqui a presença da mãe Márcia, dos orixás, que uniu esses dois, né? São de partidos antagônicos na seara da política, mas dois jovens que estão vislumbrando na sua ação de parlamentar um objetivo comum, que é o melhor para São Gonçalo. Aí essa mesa aqui, quando eu vejo Eliomar do PSOL, ela é para nós um ânimo, uma esperança. Porque aqui a gente vê gente interessada, de fato, no melhor para São Gonçalo, independente dos partidos políticos. Quiçá o prefeito de São Gonçalo tenha esse entendimento e acolha também o encaminhamento dessa pauta, dessa casa, da sanção do governador, para estabelecer para a Fazenda Colubandê aquilo que a gente deseja, aspira e merece. Olha que a nossa casa-sede pode ser um museu maravilhoso, um museu de São Gonçalo, né? Que não tem museu na cidade de São Gonçalo. Né? A Feira Gastronômica Cultural, deputado Ronaldo e deputado Eliomar, pode acolher sábado e domingo tanta gente que trabalha com artesanato na cidade, com a agricultura familiar, né, de São Gonçalo, estabelecendo uma área de lazer fundamental para aquela cidade. Então, eu vou pedir para a Gisele e para a Rosite, por favor, e Janaína. Gostaria também aqui de registrar a presença da Jana e agradecer, porque foram muitos e-mails e telefonemas com a Janaína Magalhães, sabendo do seu apego e sua ligação e amor com São Gonçalo, que também foi fundamental para a gente chegar nessa audiência pública. Então, Jana, Gisele, Rosite, entregue, por favor, a nossa revista. Vamos usar esse espaço como lançamento aqui da revista, né? Fazenda Colubandê, quem ama, cuida. Nós estávamos já com a revista no prelo, literalmente, e aí na penúltima página a gente fez questão de registrar o Ronaldo Anchieta com essa proposta do PL. Porque nós entendemos no coletivo Fazenda Colubandê que foi o primeiro parlamentar que, de fato, se ocupou de tomar uma atitude em defesa da Fazenda Colubandê. Então, eu deixo aqui para terminar uma frase do Santo Agostinho, né? Eu sei que o meu professor aqui é católico, né? Eu vi aqui vários colegas também da Igreja Evangélica, da Igreja Batista, meu pai é pastor da Igreja Batista, nós fizemos reuniões com todos os credos em São Gonçalo na defesa da Fazenda Colubandê. A gente juntou com o pessoal do Candomblé, com o pessoal da Umbanda, com o pessoal da Igreja Católica, com o pessoal batista, com o kardecista, né? Vou até fazer uma fala que é bonita de ouvir, deputados Ronaldo e Eliomar. No início das ações do coletivo, nós temos uma musicista muito famosa lá em São Gonçalo, ela faz um trabalho fantástico, e ela é evangélica, né? E nós tínhamos nesse nosso coletivo gente de todas as matizes, todos os partidos, né? E aí a nossa querida musicista, Mauro Rui, Coronel Dantas, Romário, professor da UENZO, que está sendo incorporado agora ao UERJ, né? Quando o pessoal do Candomblé chegava lá nas reuniões do coletivo, que eram na Fazenda Colubandê, no Varandão, ou no, na Área Verde, chegava o pessoal do Candomblé, o pessoal da Igreja Evangélica ia embora. Não ficava junto. Isso lá nos primeiros anos. Romário deve lembrar disso, né? Era sintomático. Lá em 2013, 2014, né, mãe Márcia? O pessoal da mãe Márcia chegava, o pessoal da mãe Alba de Oxóssi chegava, Verônica também lembra disso. O pessoal da Igreja Evangélica saía, os evangélicos saíam. E aquilo era um desconforto, né? Porque ali todo mundo queria a mesma coisa, todo mundo defendendo a Fazenda Colubandê. E aí um dia a gente resolveu conversar, bater um papo, estabelecer, inclusive, né, uma ação até mais ecumênica. E, por incrível que pareça, começamos a pensar em como, né, fundir mais aqueles nossos ideais e
tendo a Fazenda Colubandê como nosso elo, inclusive de amor por São Gonçalo. E aquela ruptura começou a ser quebrada. E, para nossa alegria, a gente teve reuniões na Fazenda Colubandê com o povo da Capoeira, mais de 500 pessoas, que era uma preocupação louca, criança, à beça, sem banheiro, sem água, sem luz, né? E aí juntava o pessoal do candomblé, da Umbanda, da Capoeira, com o pessoal da Igreja Evangélica, e ninguém se separava mais. Eu acho que esse detalhe, que para nós sempre foi muito emblemático, ele resume bem os anos, os 10 anos desse coletivo, que é uma satisfação ver tanta gente aqui do coletivo nessa audiência pública. Apesar de muitas diferenças, a gente se uniu entendendo que a Fazenda Colubandê era um bem para ser abraçado. Né? Quiçá nós tivéssemos muito mais gente no coletivo Fazenda Colubandê, Quem Ama Cuida. Mas eu vou repetir o que a Vera Maia sempre disse para a gente. Porque a gente fazia reunião, deputado Ronaldo, com 2, com 10, com 30, com 50, com 80, com 200, com 300. E a Vera Maia sempre falava isso para a gente. Fala, né, que ela está viva. Não interessa se somos 2 ou 200. O que interessa é que tem gonçalense aqui defendendo a Fazenda Colubandê. Se não tem 100 mil, nós somos 2, somos 100, somos 500 defendendo a Fazenda Colubandê. E graças a esses 2, 100, 200, hoje a gente teve acolhida a nossa proposta pelas mãos do deputado estadual Ronaldo Anchieta. Você receba nosso carinho, nosso respeito, nossos parabéns. Bom, professora Cleise, é importante rememorar que, quando eu estive lá no Senarte, eu fui para receber uma homenagem do nosso vereador Romário Regis. Eu fui para receber um título de cidadão gonçalense. E, naquele momento, a minha fala, tanto com o vereador quanto com a classe artística que estava ali presente, foi uma fala de entender que ali aumentava a minha responsabilidade com o povo da cidade de São Gonçalo. E aí foi aonde eu falei, Romário, eu sei que agora a minha responsabilidade aumenta com o povo dessa cidade, porque eu entendi a homenagem que ele estava fazendo. E ali a gente começou a evoluir o nosso processo de trabalho, de escuta, de participar das reuniões. E aí, como eu falei muito bem, quem recebeu o presente fui eu, das mãos do vereador, das mãos da professora Cleise, das mãos do coletivo, porque eu sei o que vai ser a diferença quando a gente aprovar o nosso PL e o governador sancionar. Como a professora Cleise falou muito bem, eu estive com o nosso governador Cláudio Castro. E aí, quando eu apresentei para ele a nossa proposta, o projeto de lei, ele está onde que eu assino agora. E aí, ele foi a pessoa que me pontuou, Ronaldo, já existe um projeto. E aí, qual foi o meu papel? Foi correr atrás. E aí é onde eu estive com o secretário de infraestrutura, Max Lemos, com a equipe técnica da EMOP. E aí eu fico feliz de olhar o quanto houve evolução em tão pouco tempo. Se a gente for prestar atenção em tudo que foi falado aqui, é um equipamento que nunca houve um olhar para que ele fosse colocado em pauta. E aí a juventude da política do Estado do Rio de Janeiro, ela se apresenta, ela assume um protagonismo de ocupação e de transformação daquele espaço. E aí hoje a gente está aí tendo essa audiência pública para que a gente possa passar por mais uma etapa e que daqui a gente possa voltar para a pauta no plenário, aprovar o projeto, encaminhar para o nosso governador para sancionar e, paralelamente, estarei acompanhando a atualização da planilha para que a gente consiga colocar
o projeto em licitação. Deputado, bom, o senhor me permite só uma... É porque eu estou vendo que o ex-vereador Diego Sampaio vai sair, mas tem que fazer um agradecimento ao Diego. Nós temos uma página do nosso coletivo, que é o Fazenda Colubandê Quem Ama Cuida, nosso grande canal de comunicação, e essa página foi criada na época que o Diego era vereador. E, gentilmente, ele passou a administração dessa página, dos assessores dele, para a gente, né? O Carriço, eu não sei se está aqui o Carriço, querido doutor Carriço, e a gente usa essa página já há 10 anos. Então, Diego, é um grande canal de comunicação, nossos agradecimentos. A gente sabe como é que comunicação é difícil na nossa cidade. Então, foi um esquecimento meu, mas graças à sua iniciativa lá, vereador, a gente sempre manteve esse canal. A página é um grande canal para a gente de interlocução com a nossa sociedade gonçalense. Obrigada. Desculpa, deputado. Bom, meus amigos, após a fala da professora Cleise, a gente vai abrir... Ô, Diego, por favor, a gente vai abrir para que as pessoas possam fazer perguntas, que possam dar o seu depoimento. Bom dia a todos. Cumprimento aí vem aqui queridíssimo na frente, amigo. Não estava preparado para a fala, que me pegou saindo. Mas, olha... Para mim é uma honra estar aqui, agradeço muito o convite. Deputado Ronaldo, em seu nome, cumprimento aqui toda a mesa. Quero dizer a importância dessa iniciativa, a importância da execução do seu mandato, de abrir o mandato para São Gonçalo, para a nossa cidade, tão importante. Aqui na mesa, um grande amigo, Romário Reis, a Cleise Campos, pessoas que eu tenho admiração, afeto, de verdade, e acredito na capacidade, na competência. Me sinto representado. Romário aqui na mesa, Ronaldo, Cleise, amigos aqui presentes. E isso é muito bom, porque eu talvez, não sei, mas talvez eu seja o único morador do Colubandê aqui, não sei se tem mais alguém. Tem mais gente. Tem? Tem? Acho que mais uma pessoa, né? Então eu moro no Colubandê a minha vida inteira, eu nasci no Colubandê. Fiz 40 anos agora essa semana. E a Cleise citou aqui amigos que se foram, muito queridos, que eu me inspirei na minha vida, não só profissional, mas como pessoal. E agora, já com um pouquinho de cabelo branco, já nascendo, né, a gente vê, de fato, uma proposta real para a nossa cidade. E política pública estruturante é o que a gente precisa fomentar. Mãe Márcia, Verônica... outras políticas, todas elas são importantes, mas aquela que desenvolve cultura, economia, educação, principalmente, são essas, de fato, que fazem o desenvolvimento de uma nação. E é isso que a gente precisa, e é isso que eu estou vendo aqui. Fiz questão de vir, quero acompanhar de perto, sou morador do bairro, amo minha cidade de São Gonçalo, e tenho certeza que esse projeto está muito além, para muito além de São Gonçalo. É um equipamento público do Estado do Rio de Janeiro, do Brasil, a importância vital da Fazenda Colubandê e de sermos ali tomados com projetos de iniciativas culturais, educacionais e tanta coisa boa que pode ser fomentada naquela região. De coração, fica aqui meu agradecimento, parabenização aí a você, Ronaldo, por essa iniciativa, porque se não tivesse o seu mandato, a gente não estaria aqui. Então, a importância dessa mentalidade, da importância da ação coletiva, principalmente, e vejo com muito bons olhos, com esperança, com expectativa muito grande da transformação daquelas pessoas que ali vivem, e eu me cito agora somente como morador, como sociedade civil e amigo de vocês aqui presentes. Contem comigo em São Gonçalo, o que precisar, estou lá do lado. Precisa chegar na fazenda, eu sou o mais perto aqui também, que chega lá com muita facilidade, né? Estou ali, passo ali todos os dias da minha vida, eu passo em frente à Fazenda Colubandê e sei da importância histórica, cultural dela para nós, que somos cidadãos gonçalenses. Obrigado e parabéns, Ronaldo, pela iniciativa. Obrigado. Bom, está aberto para a sociedade civil, para quem quiser falar. O microfone está aberto. Só levantar a mão que eu levo o microfone, por favor.
Desiste. Meu nome é Pedro, Pedro Faria. Eu não sou de São Gonçalo, mas eu sou do Rio de Janeiro, sou do Brasil, sou do mundo. Eu acho que o mundo é uma coisa só, foi provado aí com a pandemia, né? Que nós estamos totalmente interligados. Uma coisa que eu faço no meu bairro, na minha rua, influencia em toda a minha cidade, que vai influenciar no Brasil e vai influenciar no mundo todo. Eu acredito que só todas as pessoas realmente mudando, a gente vai mudar realmente a sociedade. E que realmente, só com pautas que realmente vão na solução do problema, que é ecologia real na prática, que as pessoas todas possam ter atitudes realmente que vão mudar a poluição, o desmatamento, na cultura e no esporte, são só as três áreas que realmente conseguem fazer alguma mudança real. Então, eu estou aqui por lutar por isso e a minha empresa não visar só o lucro e visar que esse é o caminho para o lucro e o desenvolvimento não só de uma empresa, mas desenvolvimento de todas as pessoas, todo o país. E é só por aí que vai se resolver alguma coisa. Entendeu? É isso que eu acredito. E de parabéns para vocês e que realmente não só essa medida, mas várias medidas como reciclagem, como despoluição, desmatamento, reflorestamento, sejam pauta para que realmente sejam solucionados os problemas não só de um local, do mundo todo. Quando você refloresta uma rua, você está resolvendo o problema do mundo. Quando você faz reciclagem e exige coleta de reciclagem para a tua rua, você está resolvendo o problema do mundo. E quando você tem um parque que nem esse, em que as crianças sejam fomentadas a ir nele e tenham experiência com a natureza, elas vão ter aí o olhar perante uma árvore, perante um rio, perante uma praia que ela vá. E ela vai ter uma outra postura, um outro comportamento nesses lugares. E uma outra preocupação. E é só no somatório de todas as pessoas, todos os cidadãos do mundo, assumirem a sua responsabilidade do quanto ele polui, quanto ele destrói, o que ele fala, e quanto ele prega de amor ou de agressividade, é que a gente vai mudar o mundo. Só no somatório de todos nós. É filha e mãe, aí fica assim, né? Gente, eu estou muito emocionada. Acredito que Cleise e todo mundo que está nesse movimento, porque o que a gente sente aqui hoje é emoção, né? A emoção, Ronaldo, eu sou mãe Márcia de Oxum, agora doutora em honoris causas e coordenadora do projeto Matrizes que Fazes, idealizadora do IBA, que é um aplicativo que a minha filha administra. E eu sou muito voltada para o meio ambiente. O que eu quero dizer a vocês é que a Fazenda Colubandê, ela representa muito para todos os brasileiros que não são, todos têm algum pé na África, né? Ela nos recorda momentos duros e ruins da escravidão, do racismo que nos persegue até hoje, mas poder esperançar, ter esperança de esperançar de verdade, que ela hoje pode se tornar um local que não recupere e não paga essa dívida, mas se transforma. Eu digo sempre que eu amo quem me ama e amo quem não me ama também, porque quem sabe um dia ele passa a me amar. Então, eu acho que é um reparo de duas coisas, né? De três: da recuperação do meio ambiente, da escravatura, né? Que fica ali uma memória, porque existem árvores, comandante, que eu tenho uma lá que eu vou te dar uma muda também, né? Em que os negros eram obrigados a rodar 7 vezes. Em volta, a árvore do esquecimento na África para esquecer a sua própria origem. E nenhum homem se conhece, não conhecia a origem. Então, aquela fazenda foi uma das primeiras pessoas a pisar lá, não foi, Gleise? E quando eu entrei naquele calabouço, eu senti uma dor
E era uma dor que era mais forte do que eu, porque eu sou bem descendente de preto, apesar de já ter branco. Mas você consegue sentir isso. E transformar essa dor em amor, em meio ambiente. Não é, o senhor que estava falando de meio ambiente, os terreiros têm muito a ver com isso. Nós estamos, eu estou num processo de um conjunto chamado Terreiro Sustentável, defendendo 4 ODSs. E por quê? Porque, para mim, Deus está na, as árvores, as pedras, os rios, as águas, isso é Deus. Porque a criação, a gente consegue acreditar em algo que a gente não vê, mas, ao mesmo tempo, nós estamos vendo e ignorando. Então, nós temos sim que ter essa preocupação com o planeta, com que planeta, com que Brasil, com São Gonçalo, nós queremos deixar para os nossos filhos, para os nossos netos, etc. E aquela fazenda, ela não só ela como outra, mas aquela que eu estou ali, ela me remete a todas essas coisas, ao meu passado, ao presente e o futuro que nós vamos deixar, que não, que São Gonçalo não seja apenas um espaço de violência. Né? E eu acho que a recuperação do esporte, do lazer, a manutenção da fazenda junto à preservação do meio ambiente, eu acho que alguém lá de cima conspirou a favor, como diz Gleise, né? O Criador do Universo está... não importa qual é o nome que nós chamamos, está conspirando a favor disso. E vamos fazer uso disso rápido, né? Porque a vida é assim, né? As chances são daquele momento. E se a gente não pegar aquele momento, muitas vezes a oportunidade chega. Então, eu vou falar que em Iorubá, que Olorun Iniberu, Olorun Iniá. Só haverá respeito pelas pessoas, para com Deus, quando houver respeito pelas pessoas e pelo meio ambiente, pela natureza. Axé. Bom dia a todos, todas e todos. Para quem não me conhece, me chamo Arituza Dória, Arituza de Oiá. Sou filha carnal da mãe Márcia de Oxum, que acabou de falar. Ela é linda, né, gente? Eu sei. E estou conselheira de políticas culturais do Estado do Rio de Janeiro e represento toda a Leste Fluminense, que, obviamente... contenta São Gonçalo, né? O município qual nasci e moro até hoje, há quase 40 anos. Sou gonçalense na veia, né? E, para mim, pessoalmente, é um prazer imenso estar aqui hoje, onde São Gonçalo finalmente é palco. Mas ele é palco de algo grandioso, né? E ver Cleise Campos emocionada me emociona, porque... é o preço de ser guerreira, né, Cleise? Às vezes as pessoas acham que mulheres guerreiras não têm sentimento. Não, elas têm sentimentos. E só que a diferença de uma mulher guerreira que tem sentimento, ela manifesta o sentimento dela e só desiste, só derrama essa lágrima quando finalmente ela consegue alcançar o objetivo. Então, para mim, assim, o mérito maior, com todo respeito à mesa, é essa mulher, Cleise Campos. Ela, além de não desistir, ela nunca nos permitiu desistir. Se estou conselheira hoje, também tem o dedinho dela. Então, é importante se dar o reconhecimento. A gente não pode andar para frente sem esquecer o nosso passado, né? Então, são dilemas ancestrais que nos ensina e nos mostra como é atual também. Também é importante se dizer que justificativa não se falta para ter essa mesa, né, e para se aprovar isso tão logo. A partir da fala mesmo da minha mãe, se a gente pensar em reparo social, né, cultural do país, uma vez que foi um espaço de tanta dor, e hoje você pegar um espaço onde se produzia a escravidão e trazer nele momentos, né, onde se derramou tanto sangue, tanta dor, e reverter isso em alegrias, né, em tirar os nossos jovens gonçalenses do poder paralelo, de dar acesso a ele à cultura, porque a cultura ele não se resume a um filme e ao teatro. A cultura salva vidas. A cultura dá perspectiva para jovens, né, que não têm esperança de dias melhores. Ele hoje, o jovem de uma comunidade, eu vi um vídeo recentemente, um breve relato, onde um policial, e aí eu trago isso, um desafio aqui para vocês pensarem, ele grava uma cena, deputados, ele subindo dentro de uma comunidade, filma a mochila de uma criança, e dentro dessa mochila ele acha uma metralhadora de madeira,
vários pacotinhos representando drogas ilícitas de madeira, e ele diz assim: olha essas crianças, que olha a brincadeira desses projetos de bandido. Quando a gente sobe na comunidade, depois vocês não querem rever, mas olha a brincadeira desses projetos de bandido. Com todo respeito, eu nunca vi criança, brincadeira e bandido couber em um único cidadão brasileiro. Ele acertou em quase tudo, menos a palavra projeto de bandido. Isso preocupa muito, porque se essa criança que está ali brincando, ele está na pior espécie, ele está idealizando que a única perspectiva que ele tem, tendo como um exemplo bom e positivo dentro daquela perspectiva, de que ser aviãozinho, ser um futuro bandido, é a única perspectiva que ele tem. E isso é a ausência total do poder público nessas comunidades. Porque se tivesse dentro dessas comunidades uma fazenda Kulubandê e um projeto tão decente como essa, ele teria... Eu vou ser um mestre de capoeira, eu vou ser um professor de jongo, de coco, mas eu não vou achar legal ser um bandido. Então, a cultura tem essa função, mais do que funcional e importante para a sociedade. Como que alguém acha legal uma criança brincar representando uma arma de madeira? É porque não se tem brincadeira naquela comunidade. É porque a única brincadeira que é proposta para ela, a única cultura que é proposta dentro dessas comunidades hoje, é o poder paralelo. E isso não pode deixar de ser dito, porque isso é a total ausência do poder público em geral no Brasil. É importante que se diga que a Fazenda Kulubandê deixa um grande legado, que isso vai para além de um patrimônio imaterial e cultural. É um grande exemplo, né, de projetos públicos, porque a sociedade precisa dessas construções para ter uma nova civilização. Né? Realmente, São Gonçalo não pode ser pensado, muito bem colocado pelo vereador Romário Régio, apenas com asfalto. Ele também trouxe aqui várias denúncias de patrimônios que estão sendo depredados, né? E reformar, e traz a memória de que todos os políticos de São Gonçalo têm a mania de asfaltar. Eu acho que eles pensam que a gente come asfalto. Eu acho que é o asfalto alegra a gente, né, de dias tão difíceis. A gente está vivendo épocas muito difíceis, financeira, social, cultural, com pandemia, perdas de grandes pessoas. Mas eu acho que o asfalto deve alegrar o nosso dia. Eu acho que o asfalto deve pagar a conta do final do mês, né, pagando uma conta de R$500 uma pessoa que trabalha 30 dias. Às vezes trabalha 31 dias para ganhar R$1.000. Essa matemática deve bater, o asfalto deve suprir tudo isso. Né? Então, é importante que a gente traga essa reflexão. E, assim, vocês estão mais de parabéns, em especial o deputado Ronaldo. Quanto cidadão gonçalense, eu lhe agradeço por ter abraçado essa causa e parabenizo tantos outros. Né? E, como conselheira de cultura que estou, né, representante a Leste Fluminense, lamento, eu não sei quais são os motivos, mas lamento a ausência, sim, da Secretaria de Cultura e Economia Criativa, porque realmente essa pauta pertence a esse espaço, assim como o INEPAC, que apesar de particularmente gostar muito e reconhecer o trabalho de ambos, né, me comprometo perante a todo gonçalense a levar, insistir, persistir, e espero e, de fato, acredito que a Secretaria não vai se ausentar do papel tão importante dela e fundamental, assim como o INEPAC. Muito obrigada. Vou passar a fala para o professor... Cadê ele? Professor... Depois tem a Vitória, Jennifer, o Gustavo e a Verônica, e a gente encerra. Pode ser? Tá bom? Ah, tem uma outra pessoa ali. Antes de falarem, se apresentem, digam o nome de vocês, e se for uma pergunta também, direcionem, tá bom? Bom dia a todos, meu nome é Robson Sardinha, eu sou diretor de escola estadual, que é no município de São Gonçalo. Representando todos os diretores de escola pública do município de São Gonçalo, eleito junto com o Félix, mais um membro do Conselho Municipal de Cultura da cidade de São Gonçalo. Quero agradecer muito a iniciativa, né, e esse avanço, né, do projeto, porque nós que somos professores, nós que somos diretores de escola, muitas vezes nos vemos, né, reféns de trazer os nossos alunos a atrações turísticas no Rio de Janeiro. Né? E pela primeira vez, né,
depois que aconteceu o Salão Ler, nós não precisamos gastar dinheiro com ônibus para vir a um evento na cidade de São Gonçalo, que foi o Salão Ler, e foi uma coisa fantástica para os nossos alunos. Né? Então, a gente tem que comemorar realmente essa iniciativa. A Fazenda Colubandê precisa se tornar realmente um polo de cultura em nossa cidade. Nossa cidade realmente é muito carente de alguns equipamentos culturais. No dia da posse do Conselho Municipal de Cultura, algumas autoridades da Prefeitura de São Gonçalo elencou uma série de pontos turísticos de São Gonçalo que realmente existem. Mas, para levar 30, 40, 50 alunos, nós precisamos de estrutura para esses polos de cultura. Então, uma Fazenda Colubandê, levar 30, 40, 50 alunos sem banheiro, sem água, como a Cris assinalou, realmente é um pouco problemático realmente para os alunos. Né? Levar na Capela da Luz, que é a nossa, enfim, mais um exemplar belíssimo de outrora, sem nenhum tipo de estrutura, com o poder paralelo à porta, é muito complicado. Né? Então, há que se comemorar, mas também temos que ver a situação dos acessos a esses pontos culturais, que são realmente, existem em São Gonçalo e são importantes, mas que tem que ter estrutura para que nós levemos nossos alunos com segurança e que eles aproveitem o máximo possível. Muito obrigado, deputado Ronaldo Anchieta, muito obrigado à mesa. E cultura para São Gonçalo, que é o que as nossas escolas estaduais e públicas estão precisando. Muito obrigado, Janaína. Olá, gente, bom dia, tudo bem? Me chamo Vitória Laís, sou assessora do vereador Romário Regis, sou professora e geógrafa pela PUC Rio e queria dizer que é um prazer enorme estar aqui com todos vocês, conversando sobre debatendo sobre a Fazenda do Colubandê, sobre a criação do Parque Estadual, pois durante muito tempo na minha vida, moro a vida toda em São Gonçalo, sempre teve deslocamento para ter lazer, para buscar acesso de lazer para o Rio de Janeiro. Então, principalmente quando eu comecei a fazer a faculdade no Rio, que eu percebi isso, essa discrepância de São Gonçalo e Rio de Janeiro convivendo diariamente. Recentemente também fui no Festival de Café, e eu lembro que enquanto estávamos no Festival de Café, só falávamos isso. Cara, e se esse festival fosse na Fazenda do Colubandê? Seria incrível se fosse. Também fui no Ler, e foi maravilhoso. E quando eu entrei lá, eu falei, caraca, a fazenda está incrível, está linda, poderia ter isso sempre. Assim, imagino para os alunos, como o Robson falou aqui, que ele é professor e tudo mais, e ele sempre leva, tem essa coisa do deslocamento para levar os alunos para o Rio de Janeiro, e é horrível, assim, que da logística e tudo mais, e eu vi como os alunos estavam indo, quanto tinha de escolas municipais na Fazenda do Colubandê no evento. Então, que isso possa se repetir mais vezes, e tenho certeza que a tendência será essa. Muito obrigada. Olá, boa tarde a todos. Meu nome é Jennifer. Eu faço parte do coletivo chamado Ressuscita São Gonçalo, que a gente fez uma agenda de propostas para a cidade, 2030, com a visão 2030. E a gente também se baseia nos ODSs, como o Edmilson chamou a atenção, que a própria lei, que está sendo defendida, deveria estar contemplando, os objetivos de desenvolvimento sustentável, eu boto força nisso. E, assim, também, como o Romário também comentou, gostaria de dizer também que a nossa agenda contempla muito essa questão da defesa do patrimônio. E aqui também a gente está junto para colocar essa luta. Assim como eu gostaria de agradecer e parabenizar a Cleise pelo trabalho dentro do coletivo. Da Fazenda Cuida, eu sou moradora também do Colubandê. O Diego comentou que não haveriam outros, mas a gente é muito carente, como todos falaram. Apesar de ser moradora desde que eu nasci do bairro, pouquíssimas vezes eu tive acesso. Como a Vitória falou, tive presente no Ler, vi a imensa possibilidade que o espaço tem. E é muito interessante assim ver como São Gonçalo, apesar de ter vários várias possibilidades, nós gonçalenses não acessamos exatamente por ou violência ou oi, isso exatamente, esse é um grande ponto. Exatamente. Quem está na periferia não conhece. Existe a APA de Engenho Pequeno, existe a APA de Pendotiba, vários outros espaços que a gente,
quando conhece, às vezes, pessoas de fora, pessoas de outras cidades, vão conhecer, por exemplo, um dia, né, pouco tempo atrás, eu estava no evento, numa roda de conversa sobre a Rio Mais 30, e uma das pessoas da roda comentava que ele faz o esporte motocross, na APA de Rio Pequeno, e várias pessoas, amigos deles, né, de cidades vizinhas, iam conhecer o espaço e falavam, nossa, como é incrível esse espaço, e será que é pago? Enfim, era um equipamento municipal, né, que tem uma estrutura interessante e que nós próprios gonçalenses não conhecemos. E aí, um dos pontos que o nosso coletivo também defende é essa questão da identificação nossa com o espaço, né, de onde a gente veio. E eu acho que esse projeto de lei vem muito também de encontro a isso, de fortalecer os espaços, né, que são caros a nós gonçalenses e fortalecer esse sentimento bom de ser gonçalense, né? Eu acho que isso que também é fundamental. Então, parabéns de novo a todos vocês, a toda a luta, e seguimos juntos. Até na renovação da agenda São Gonçalo, a gente vai convidar o pessoal do Fórum Gonçalense de Cultura para estar somando com a gente. E é isso, pessoal. Obrigada. Boa tarde, gente. Eu sou a Cristina, sou moradora de Santa Isabel, São Gonçalo. Faço parte do coletivo também Ressuscita São Gonçalo, né? E ano passado, quando teve a feira literária, né, eu levei a minha filha. A Alice é uma criança autista, né? Então, assim, ver o quanto ela se divertiu, o quanto ela brincou, o quanto ela interagiu com outras crianças, né, e com outras pessoas, foi muito importante para ela. Então, eu acho que, se criando o parque, né, além da área de lazer, da área de esporte para todos os gonçalenses e outras pessoas, vai ser muito importante também para as pessoas com deficiência. Né? Tantos projetos que podem, né, fazer em casas ali, né, questões da inclusão. Então, acho que assim vai ser muito importante para todos nós, assim. A gente precisa muito incluir as pessoas com deficiências também nos espaços públicos. É isso. Boa tarde. Obrigada. Ô, Jana, antes de você passar a palavra, eu gostaria de compartilhar, meu amor. Qual o seu nome, por favor? O seu nome? Cristina. Nós apresentamos nessa casa o projeto de lei que cria o primeiro centro de treinamento paralímpico no estado do Rio de Janeiro, aprovado e sancionado pelo governador. Então, é só para te pontuar que a gente tem olhado para as pessoas que têm qualquer tipo de deficiência. Só para... Vou aproveitando também aqui a agenda. No dia 2, a gente vai fazer uma caminhada por conta do Dia do Autismo lá em São Gonçalo, a partir das 9 da manhã. O Ronaldo está super convidado. Eliomar convidado, o Coronel convidado, todo mundo na mesa convidado para participar da caminhada, a Cris está na organização lá também. Então, fica o convite aqui. Faltam agora duas falas, que é a do Gustavo, né, e da Verônica, depois a Ana, e a gente encerra aqui. Bom dia a todas e todos. É uma felicidade muito grande, deputado Ronaldo, estar aqui presente. Sim. Ah, sim, desculpa. Meu nome é Gustavo, sou gestor público de formação pela UFRJ, gonçalense, não moro no Colubandê, mas moro ali próximo, e conheci, tive a oportunidade de conhecer, inclusive, a Fazenda Colubandê pela Cleise Campos. Eu já conhecia, já tinha passado em frente, mas entrar na fazenda, conhecer os detalhes da fazenda, inclusive contribuir com o coletivo na conversa que a gente tinha feito até, né, no ano passado, no ano retrasado, se não me engano, com... então, deputado e atual prefeito da cidade de São Gonçalo, para combinar esforços e compreender como a gente conseguiria caminhar para preservar a Fazenda Colubandê. E é um esforço que
demorou ainda um tempo para que tivéssemos um representante no Poder Legislativo, na LERJ, para combinar esforços para garantir essa preservação e levar essa pauta para a cidade, mas que eu fico muito feliz que hoje a gente esteja nesse espaço. Queria saudar a mesa, essas falas muito importantes, muito representativas, e que versam sobre a valorização desse espaço, né? Como gestor público de formação, a gente vem olhando muito esse fundamento da política pública, que nasce primeiro da política. E política nasce da valorização. Valorização tanto no cenário da administração pública, quanto no cenário das instituições que estão voltadas para esses espaços, como também da sociedade civil, que há muito tempo, como já foi dito algumas vezes, não deixou a Fazenda Colobandê em nenhum momento de lado. E é importante, nesse momento, ressaltar o valor que é um projeto como esse, que é um projeto de Estado. O parque a gente não está falando de um projeto de governo, está falando de um projeto de espaço, de Estado, e que é um projeto que é perene, que inclusive compartilha com o fato da Fazenda ter a sua história e toda a sua importância histórica, não só para o município de São Gonçalo, que ganha um presente também, Ronaldo, mas o próprio Estado do Rio de Janeiro ganha esse presente, uma vez que seu patrimônio está sendo valorizado. E um patrimônio que precisa estar conectado, inclusive, com instituições e com formulações que falam sobre políticas públicas de Estado. E até para corroborar com o que o Edmilson trouxe, com o que até a Jennifer trouxe também lá do coletivo Recife São Gonçalo, da qual faço parte, os objetivos da ONU, eu trago o objetivo 11, que é cidades e comunidades sustentáveis, na meta 11.4, que é fortalecer esforços para proteger e salvaguardar o patrimônio cultural e natural do mundo. Não é nada mais do que a gente está fazendo aqui. A gente está salvaguardando, a gente está fortalecendo o patrimônio cultural do nosso estado e da cidade de São Gonçalo. Inclusive, agregando esforços para que os recursos, tanto públicos quanto do terceiro setor, quanto privados, estejam conectados com a Fazenda Colobandê. Então, eu trago aqui essa proposta de conexão com esse objetivo da ONU, como foi falado, uma proposta já objetiva nesse lugar, de qual objetivo conectar, mas, principalmente, que nós utilizemos a força que nós trazemos aqui, enquanto universidades, enquanto instituições do terceiro setor, enquanto instituições públicas, enquanto pessoas da classe política, e isso nas diferentes esferas, municipal, estadual, para trazer o máximo possível de esforços para agregar nessa construção da Fazenda Colobandê. É importante que a gente traga os municípios ao redor, que a gente traga as organizações para produzir conteúdo, para as instituições de ensino para produzir conteúdo, trazer o ESO, trazer o ERJ, as outras universidades para produzir conteúdo, trazer o governo do Estado para investir na Fazenda e trazer também investimentos empresariais, trazer investimentos de organizações, investimentos financeiros e de produção de conhecimento, produção de conteúdo, que são valorosos nesse processo de construção política. Então, fica aqui meus parabéns, mas principalmente a minha felicidade por esse esforço que nós estamos tendo mais uma vez e agora de uma forma ainda mais intensa para salvaguardar e para fortalecer esse patrimônio histórico do nosso Estado e do nosso país. Boa tarde a todos. Não sei se já é boa tarde. É boa tarde ou bom dia? Boa tarde, né? Estou sem relógio. Quando eu saio assim, eu desligo o celular, tiro o relógio. Eu quero só fazer uma fala de agradecimento à mesa, ao deputado Ronaldo, pela proposta, à Cleise, companheira de longas lutas, ao professor Rui, que está sempre nos auxiliando aí nas nossas batalhas, ao IFAM, todas as representações aqui. Representação é algo muito importante, né? Bem, o que, que eu quero dizer aqui? Eu nem ia falar, que eu não sou muito de falar, não, eu gosto muito de escrever, eu não sou assim, uma boa oradora. Mas a gente está falando de um patrimônio muito precioso para a cidade. Para a cidade que eu nasci, eu hoje não moro lá, todo mundo sabe, mas eu trabalhei 35 anos na cidade. Né? Eu hoje moro em Recife, eu fico entre Recife e lá, porque estou lá também terminando um doutorado, mas eu quero falar aqui desse processo de educação, que não é feito só nos bancos escolares.
E essa proposta, ela contempla justamente isso. A gente precisa educar. Educar as pessoas para a diversidade, educar a pessoa para o respeito ao meio ambiente. E são nesses espaços que a gente consegue fazer com que esse processo de educação se multiplique. Essa luta a qual eu estou imbuída, de corpo e alma, tá? De corpo e alma, é uma luta legítima, por enquanto. Porque daqui a pouco ela vai se tornar legal a partir da lei. Né? Ela vai se tornar legal. Eu acredito, acredito, nós não estamos aqui à toa. Nós não temos 10, 15, 20 anos de luta por nada. E sonhos se realizam, já disse o grande arquiteto Oscar Niemeyer. Né? A gente precisa sonhar, não é isso que ele sempre falava? Eu já assisti o Niemeyer, o professor Darcy, né? E ele falava, a gente precisa sonhar, porque tudo parte do sonho. Eu nunca mais esqueci essa fala dele. E a gente continua sonhando, mas a gente luta, tá? Porque não é só rezar, né? Não é só ir à igreja e rezar. Não é só ir lá no terreiro e dançar para o santo, né? A gente precisa ter ações. E as ações foram concretizadas. Nós estamos fazendo, estão sendo. Né? Enquanto nós estivermos aqui, nesse frio chão da terra, a gente precisa ter ações. E ações que levem à concretização de objetivos. Tá? E falar de patrimônio material, todo mundo falou aqui, né? Mas eu vou entrar na minha área um pouco e falar desse patrimônio imaterial que ali existiu e que ali existe. Porque o patrimônio imaterial, ele está ligado ao sentimento de um povo. E não existe patrimônio material deslocado ou desvinculado do patrimônio imaterial. Isso não existe. Né? Por quê? Porque a gente tem sentimentos, a gente tem toda uma herança ancestral. Porque a fazenda não é velha, ela é ancestral. O professor Simas, ele fala. Né? Ele faz essa diferença. O Antônio Simas. Né? Só existe... a diferença está em que o antigo não quer dizer que ele é velho. Porque, se ele é velho, não vão, né, dar o valor que ele merece. Não, ele é ancestral. E por que que ele é ancestral? Porque ele guarda uma história. E essa história precisa ser representada, ser respeitada. Não existe povo sem história. E a cultura se constrói a partir da história de um povo. E lá está a nossa história. Lá eu nasci, lá eu fui batizada, lá, entendeu? Lá eu trabalhei. Né? Se eu hoje vivo assim, né? Meio assim, né? Cidadã para lá e para cá, mas eu construí uma história dentro da minha cidade, que eu amo muito. Então, causa tristeza. Você ir lá na cidadezinha, lá do interior de Pernambuco, e ver que o patrimônio é respeitado. Porque eu ando nos sertões desse país. Aí você vai lá para o sertão. Aí você vê que a casa do Vitalino, né, que não está nem tanto no sertão, mas está ali na região do Agreste, está lá respeitado o patrimônio, a casa que ele viveu. Por que que a casa de Zélio não está? Né? Por que que a casa de Zélio não foi? Porque isso acontece com essa região metropolitana, que faz com que... É perversidade, é um projeto de perversidade esse, que faz com que as pessoas esqueçam a sua memória. Porque, a partir do momento que eu esqueço a minha memória, quem sou eu não vou ligar para nada. E aí vão fazer de mim o que quiserem. Entendeu?
Aí vão fazer de mim o que quiserem, porque eu não tenho memória, eu não tenho nada para salvaguardar. Quem sou eu? Uma criatura fria, sem corpo, sem alma, vagando por aí, é isso que a gente está vendo. Foi isso que a Aretuza falou aqui. O Estado não chega, a educação não chega. Né? Porque todos nós temos o dever de educar. Educar sempre o professor Ivani dos Santos, foi meu professor também, que é também babalaô, né? Ivani fala, esse processo de educação, ele precisa ser contínuo, ele precisa ser na sala de jantar da nossa casa. Né? Ele precisa ser além dos bancos escolares. E a gente precisa respeitar, porque senão não vai ter convivência e nós estamos vivendo o caos. O caos, onde as pessoas não estão se respeitando e a convivência está cada dia mais insuportável. E a cidade precisa e merece. Eu não estou lá, não, mas eu tenho parentes para caramba lá. Entendeu? De Santa Catarina a Jardim Catarina, digamos assim, né? Aquele corredor todo ali. Eu vivo lá. Eu estou lá todo instante, só me aposentei. Deve ter 4 anos e tal, que eu estou para lá, para outro lado. Mas, por favor, está aí a foto, né? Eu levei alunos de ensino médio, eu coordenei escola de ensino médio. Esses alunos foram lá e falavam, professora, existe isso aqui, ninguém nunca falou para a gente. Então, a gente precisa educar, sabe, e legitimar sempre essas lutas e pensar no patrimônio como um todo. E pensar que a cultura, esse patrimônio, ela é a nossa própria vida, é a nossa razão. A jornalista Lena Frias falava, quem não conheceu Lena do Jornal do Brasil, quando não tinha internet, eu lia toda semana o Caderno B. Ela falava, não existe cultura sem essa questão aí que a gente precisa estar legitimando. A cultura é vida. É vida de um povo que precisa pulsar. Tá? Acho que era isso que eu queria falar. Um beijo assim no... Eu agora me despeço sempre falando assim. Um beijo no coração de todos. Tá? Boa tarde a todos e todas. Eu sou Ana Beatriz, sou gestora pública de formação. Meu colega gestor, fico feliz de outros gestores aqui. É importante a gente rememorar, né, depois de todas essas falas extremamente emocionadas, importantes, com uma pauta que é essencial, né, que foi falado e foi refalado e reafirmado por tantas pessoas aqui que têm um histórico, né, e a gente vê a emoção em todas essas falas, que a audiência ela foi proposta, né, e a partir da discussão na Alerj, na Assembleia, de um porquê de um parque estadual. Eu acho que depois de todas as falas aqui postas, né, a gente não tem mais dúvida de por que um parque estadual. Para além, né, do processo de conscientização, né, de preservação da área ambiental, a gente vê que está intrinsecamente alinhado à Lei 9.985 da utilização do espaço, né, da historicidade, né, da preservação, da conscientização. Então, depois de todas as falas aqui, a gente não tem mais dúvida de o porquê de um parque estadual. Né? A Fazenda Columbandela precisa ser preservada e há necessidade, né, da regulamentação do projeto, há necessidade, sim, da aprovação e aí depois de ter posto, né, na Alerj, né, na audiência, a audiência pública sendo realizada pelo deputado Ronaldo e todos os outros presentes, não há mais dúvida de que o Parque Estadual Fazenda Columbanda, ele precisa existir. Então, depois de todas essas falas, eu acredito que está alinhado, pacificado, de que o Parque Estadual, né, ele é uma ação intersetorial, ela é uma pauta intersetorial e tem que, sim, ser aprovado. Né? Então, o deputado pegou aí essa pauta como responsabilidade, a gente conseguiu, né, o deputado conseguiu trazer para a Alerj como ordem do dia e cumpriu aí o requisito da audiência pública do Parque Estadual Fazenda Columbanda, e não há mais dúvida de por que ser um parque estadual. Então, parabenizo a todos e a todos que vieram aqui fazer essa fala, e é importante a gente frisar isso. Vou voltar a fala para a mesa.
Alguém quer fazer alguma consideração final para a gente encerrar? Eu gostaria de fazer. Além de agradecer imensamente a oportunidade, né, reiterar os parabéns pela iniciativa do deputado Ronaldo Anchieta. A nossa revista, a gente conseguiu imprimir 2.000 exemplares. Estamos distribuindo hoje aqui num lançamento público. E ela está sendo destinada, deputados, especialmente para as escolas de São Gonçalo. Nosso grande interesse é que o jovem gonçalense saiba dessa ação, ele tenha conhecimento desses 10 anos de trabalho que a gente fez ali, não é? São muitas escolas públicas em São Gonçalo, municipais, estaduais e particulares. E a gente, inclusive, conta com o apoio do gabinete do deputado Ronaldo Anchieta, do deputado Eliomar, em especial do deputado Ronaldo Anchieta, para que os exemplares cheguem às faculdades públicas e à rede pública de ensino de São Gonçalo. Porque, como bem frisou a Verônica Inaciola, a nossa presença aqui, mais do que tudo desse coletivo, é no cuidado com a memória, né? Esse grupo que manteve esse trabalho durante esses 10 anos sempre se ocupou disso, do trabalho, do cuidado com a memória. E eu gostaria só de fazer um registro aqui da presença de pessoas do coletivo que não estão aqui, mas estão mandando mensagem, que se mantiveram conectados, né? A Mônica Flores, a Leila Araújo, o Evanildo Barreto, o doutor Carriço, que estava por aí, né? A Ana Sobral, porque são pessoas que, com certeza, junto com outras tantas, mantiveram esse cuidado com a memória. Eu agradeço muito a oportunidade, foi uma satisfação muito querida, né, muito grande mesmo, porque teve alguns momentos desses 10 anos, deputado Ronaldo Anchieta, que a gente achou que nossa ação não ia ter resultado. Então, essa audiência pública atesta que valeu a pena acreditar, né, Verônica? Valeu a pena a gente insistir, a gente manter as nossas ações. Como bem fala o Santo Agostinho, um católico filósofo, né, que a indignação nos movimentou esse tempo todo, porque a gente sempre contou com duas irmãs gêmeas da indignação, a coragem e a esperança. Então, muito obrigada, um aplauso para todo mundo que está aqui até agora. Eu gostaria só de esclarecer algumas dúvidas que passaram aqui, mas antes... Porém, eu gostaria de convidar o coletivo Fazenda Colubandê, Quem Ama, Cuida, para que as reuniões, professora Cleise, sejam no CEPAM, sejam na Fazenda Colubandê. Hoje eu tenho como proporcionar água gelada, um ambiente ventilado, uma sala de aula, para que possamos se reunir com a sociedade civil, com os representantes, e lá discutirmos e avançarmos nesse projeto. O espaço, o professor falou que não tinha espaço para as crianças, hoje tem, tá? Até 50 crianças eu consigo receber com dignidade. Banheiro, com um lanche, um ambiente bem ventilado. Então, assim, os professores, diretores, quiserem levar as crianças à Fazenda Colubandê, vai receber com o maior carinho e dignidade. Inclusive, temos um grupo de policiais lá, altamente qualificado, que vão dar... uma educação ambiental, uma palestra maravilhosa, vai falar sobre o meio ambiente. Então, assim, fica a Fazenda Colubandê, o Comando de Polícia Ambiental, à disposição das escolas que queiram fazer reuniões, levar seus alunos. Temos como recebê-lo com dignidade. O governo do Estado já nos proporcionou uma verba onde conseguimos fazer o corpo da guarda, que vai ter policiais 24 horas para atender com dignidade os moradores do entorno. O muro da frente já foi todo feito, já está identificado como área militar. Então, assim, essa sala de aula conseguimos também com o apoio do governo do Estado. E para a menina que falou sobre... tem um filho autista, né? Eu tenho um sobrinho também autista, que eu cuido com o maior carinho. E nós conseguimos, junto com o governo do Estado, aí eu não posso ser injusto, foi uma parceria, governo do Estado, Secretaria de Estado, Polícia Militar, Comando de Polícia Ambiental e a Prefeitura, que vai está fazendo a obra. Nós vamos inaugurar em abril o terceiro centro de ecoterapia, que vão atender 50 crianças com... crianças especiais, né, que tenham, inclusive, o autista. Então, assim, com fonoaudiólogos, terapeutas, fisioterapeutas, professores de educação física, para dar uma estrutura 100% de grátis. É um projeto do governo do Estado, Polícia Militar
aí entrou a parceria da prefeitura. Então, a partir de abril, vai estar ofertada à população que queira. Eu tenho filhos com especiais, está totalmente de graça. O projeto Ler, eu entendi que foi um projeto, assim, quando me pediram o espaço, eu fui super a favor, atendi o espaço, solicitei o meu secretário, ele autorizou, a partir daquele evento, todos os anos será realizado na Fazenda Colubandê, entrou dentro do calendário do Estado, o local foi escolhido Fazenda Colubandê. Então, nós vamos ter todo ano um evento Ler. Então, assim, trazer a sociedade para dentro da Fazenda, o comandante faz questão de receber, disponibilizar para vocês o espaço, mas eu preciso que ela seja melhor cuidada, que ela proporcione uma dignidade, qualidade, segurança nas atividades de vocês. Hoje é um pouco restrito, mas quem quiser ir na fazenda, visitar, levar criança, tem como atender com dignidade e segurança. Tá? A fazenda está à disposição, a Polícia Militar é parceira da sociedade e vamos estar sempre de portas abertas a recebê-los com o maior carinho, com dignidade, com respeito que vocês merecem. E, com certeza, professora, a cultura, a educação, ela transforma, e a Polícia Militar ela está inserida nisso. A transformação ela faz com que o cidadão se torne uma pessoa ainda melhor e, com isso, menos violência, menos crime, menos trabalho de segurança pública, não é isso? Então, assim, conte com o CEPAM, conte com o comandante, eu estou aí alinhado com o deputado em melhorias, em trazer, fazer acontecer, né? Como sou morador, eu sei da importância, da relevância para o município ter um local, um ponto turístico, histórico, cultural, que vocês merecem. Não existe, por parte do Estado, da Polícia Militar, a ocupação daquela sede que está no projeto de restauração, porque nós já criamos, estamos fazendo, finalizando uma sede nova. Eu entendo que um museu ali seria maravilhoso para o município, um museu. Né? Aí vamos discutir qual vai ser o cenário, qual tipo de... Mas um museu ali acho que é perfeito em memória daqueles que tanto sofreram ali também, que aquilo tem uma história cultural. Então, assim... a Polícia Militar não vai ocupar mais aquele espaço como antigamente, já temos um espaço novo, vai ser entregue após a reforma, a restauração, à sociedade, para que ela escolha qual vai ser o destino final daquele espaço. Tá? Meu muito obrigado, desculpa aí me alongar um pouquinho, agradeço aí o deputado Eliomar e o Ronaldo por ter nos dado a oportunidade de estar aqui falando com vocês, me apresentando. Podem procurar o comando, as portas estão abertas. Eu não estando, meu subcomandante vai estar sempre lá, a minha oficial de relações públicas, Lívia, está aqui na frente, no final ela vai disponibilizar um telefone para vocês entrarem em contato, agendar visitas, as caminhadas um pouco restritas, porque as pistas estão deterioradas, mas o CEPAM está aberto, a Fazenda Colubandê está aberta, e ela é de vocês, e nós existimos por vocês. Tá, meu muito obrigado. Bom, meus amigos, quem queira... Última, desculpa. Antes de tudo, agradecer mais uma vez aqui a todo mundo que está participando, parabenizar o Ronaldo mais uma vez pela iniciativa. Falar com o Coronel Dantas que ele tinha que receber lá a gente na fazenda com um piquenique, pô. Chamar todo mundo para a gente poder fazer um piquenique lá no, na fazenda Colubandê. Acho que, para além desse debate feito agora, tem uma janela histórica importante para nós, né? São Gonçalo recebeu R$1 bilhão por conta do recurso da SEDAI e o governo do Estado tem R$14 bilhões do recurso também oriundo da SEDAI. Então, a gente também tem uma janela histórica de oportunidades de investimentos que, quando o projeto do Ronaldo for aprovado na LERJ, tem a segunda etapa que a gente buscar dinheiro para isso. E hoje existe essa oportunidade no Estado. Então, aprovada essa legislação aqui, em seguida, o debate sobre orçamento precisa se encaixar para a gente poder conseguir operar os projetos, a reforma da fazenda, obviamente conseguir garantir esse tipo de viabilidade, desse tipo de apoio. E aí, a gente precisa lembrar que São Gonçalo, teoricamente, tem deputados eleitos aqui, mas nenhum deles se manifestou sobre essa pauta. Nenhum deles que, teoricamente, dizem que tem um CEP estão lá, mas quem está fazendo esse movimento é o Ronaldo, ele é o Mark que estão aqui. Então, por mais bairrista que eu seja, é importante a gente lembrar que são deputados de fora que estão fazendo o esforço de colocar prioridade aqui na Fazenda Colubandê. Então, parabéns, Eliomar e Ronaldo, por essa posição. O próprio prefeito foi deputado, recebeu, eu e a Cleise e o Gustavo,
no escritório dele à época, e quando assumiu não deu uma palavra sobre o tema da Fazenda Kulubandê, nessa perspectiva que a gente traz aqui. Se dependesse da atual gestão da prefeitura, muito provavelmente a Fazenda Kulubandê viraria uma usina de asfalto. E não é isso que a gente espera. O que realmente está pavimentando a cidade são debates como esse. Então é isso que pavimenta a história da cidade, educação e cultura. Fazer meio fio não resolve o futuro da cidade de São Gonçalo. Parabéns, Ronaldo. Olha, eu realmente estou satisfeito. Eu acho que é um gol de placa que está se fazendo aqui, entendeu? Com essa audiência. A participação de vocês, ela é essencial para garantir a continuidade da luta. A luta está existindo ainda, está um pouco distante do término dela. Também não adianta a gente gerar falsas expectativas, né? Então, a mobilização e organização tem que continuar, não só a ampliação, como o fortalecimento do movimento de vocês, porque é um movimento, inclusive, de construção de consciência. Está se construindo essa consciência de que realmente eu sou cidadão, sou cidadã, portanto, eu tenho direitos, né? E esses direitos ninguém vai me tirar. Então, isso daí é o negócio. Eu sempre falo o seguinte, a luta é difícil, viu, coronel? Não é fácil, não. Não é brincadeira, porque, olha, por exemplo, eu tenho aqui no Rio de Janeiro, Fazenda Capão do Bispo, em Del Castilho. A gente tem ido lá, a gente tem visitado, a gente tem ido com o secretário de cultura, e a gente fica sem entender por que essas coisas não se resolvem, não andam. E a gente vê tanta coisa aí que não devia andar numa velocidade que não tem tamanho, entendeu? De maneira que esta luta, ela também tem esse caráter, o caráter da conscientização da importância das transformações que existirem e se realizarem conforme a sociedade toda está exigindo. Eu sempre costumo dizer, por exemplo, não existe contemporaneidade sem ancestralidade. Já começa por aí, entendeu? E termino dizendo o seguinte, eu com certeza, aqui nesta sala, devo ser o de mais idade. Eu vi foi vereador dizendo que tinha 40 anos. Eu digo, ele tem 40 anos, ainda está parecendo de cabelo branco, isso, aquilo. Eu tenho o dobro. Eu tenho o dobro, né? E continuo na luta. Não admito de forma alguma, nem ponho o chapéu da derrota na minha cabeça. Então, eu digo o seguinte, vamos continuar, e eu vou terminar como eu sempre falo, não vamos entregar a goiabada com a primeira gargalhada. Nós vamos à luta. Vida que segue, parabéns para todos nós. Bom, meus amigos, as pessoas que queiram colaborar, fazer sugestões, é só encaminhar ali, o e-mail do nosso gabinete, as portas estão abertas. Então, assim, tudo que for para desenvolver, para construir, para que a gente possa levar o nosso estado, a nossa cidade, para o patamar mais alto, eu tenho certeza que o nosso gabinete e o gabinete do deputado Eliomar estão de portas abertas. E, para finalizar, eu quero agradecer a presença de todos. Eu tenho certeza que cumprimos mais uma etapa, que é a realização desta audiência pública, para que a gente possa, sim, ser vitorioso, aprovar o nosso projeto na Assembleia e que o nosso governador possa sancionar a nossa proposta. Então, meus amigos, muito obrigado a todos, obrigado aos membros desta mesa,
Eu tenho certeza que muitas das informações que vocês trouxeram aqui continuam qualificando a nossa proposta. Que Deus nos abençoe e que a gente continue brigando pelo Estado do Rio de Janeiro. Declaro encerrada esta audiência.